Estamos a iniciar este debate online, intitulado Covid-19 no Ensino Superior e Investigação Científica, Balanços e Propostas. Eu chamo-me André Carmo e nesta sessão, neste debate, desempenharei aqui uma dupla função de moderador do debate e também de orador. Enfim, em primeiro lugar também, depois de saudar todos os participantes interessados em ouvir este debate, eu gostava, em primeiro lugar, de em nome da FEMPROF, de agradecer aos oradores convidados terem aceitado o nosso convite para participar. Temos um leque bastante diversificado, com diferentes enquadramentos institucionais, mas enfim, estou certo que todos, à sua maneira, igualmente preocupados com o modo como o ensino superior e a ciência têm procurado responder à atual situação de pandemia, não é? Que já dura desde março passado, e também preocupados com os desafios futuros que vamos ter de enfrentar e que já temos estado a enfrentar ao longo deste período. Mas nós temos hoje, para debater como oradores, para além de mim próprio, que sou coordenador do Departamento de Ensino Superior e Investigação do Sindicato de Professores de Lisboa e também membro da direção da FEMPROF, temos a Bárbara Carvalho, presidente da Associação dos Bolseiros de Investigação Científica, temos Domingos Queiro, vice-reitor da Universidade Aberta, Fernando Mira da Silva, vice-presidente do Instituto Superior Técnico, da Universidade de Lisboa, Licínio Lima, professor do Instituto de Educação da Universidade do Minho, e o secretário-geral da FEMPROF, Mário Nogueira. Feitas estas, enfim, brevíssimas apresentações, são todas pessoas, são todos os oradores têm uma reflexão bastante sólida sobre o ensino superior e a investigação, e têm também tornado públicas algumas das suas preocupações, alguma da sua reflexão sobre esta circunstância particular que nos tem afetado a todos ao longo dos últimos meses. E, portanto, esse foi também um dos motivos que levou a que tivessem sido estes os oradores convidados para participar, porque seguramente vão enriquecer muito a reflexão da comunidade académica sobre esta matéria e ajudar-nos a pensar sobre o nosso futuro. A minha intervenção inicial, que tem por base um documento que a FEMPROF tem vindo a trabalhar, mas que não está ainda fechado. E, portanto, a nossa intenção também, ao promover este debate, é que a discussão aqui e estes contributos qualificados que vamos aqui ter hoje possam enriquecer este documento, cuja versão final será divulgada dentro de alguns dias. Portanto, este documento incide, tal como este debate, sobre duas dimensões. Em primeiro lugar, procura fazer um balanço preliminar dos últimos meses e depois avança com algumas propostas para o próximo ano letivo. Relativamente ao balanço, começamos por colocar em evidência um aspecto cada vez mais se vai tornando evidente, designadamente o facto da pandemia não ser uma situação absolutamente inesperada, existindo muitos investigadores ligados às áreas da saúde pública, da epidemiologia, que ao longo de vários anos chamaram a atenção para esta possibilidade. Infelizmente, como sabemos, estes avisos foram amplamente ignorados. Até em Portugal, a resposta dada, enfim, para além deste desafio pandémico, a capacidade de responder a esta situação tem ainda de se debater, do nosso ponto de vista, com uma prolongada erosão das funções sociais do Estado e uma economia débil, que continua em larga medida refém de condicionalismos externos que vão absorvendo recursos de forma bastante desproporcional. A FEMPROF e os seus sindicatos, ao longo deste período, foram procurando intervir de forma responsável, construindo pontes de diálogo com o Ministério, com a tutela, com as instituições de ensino superior e com a comunidade académica. Nós, enfim, consideramos que só assim os desafios, que não são poucos, que temos pela frente, poderão ser enfrentados de forma adequada e com algum sucesso. Não deixamos, ainda assim, de intervir noutros domínios, como, por exemplo, e não vou ser aqui exaustivo, a reunião havida há poucos dias com a Autoridade para as Condições de Trabalho, a propósito das instituições privadas sem fins lucrativos e da situação de regulação laboral, que em muitas se verifica. E isto é muito preocupante e nós temos também intervindo nesta matéria. Importa também sublinhar que este debate de hoje ocorre, eu creio que esta ideia é importante, não apenas por considerarmos que é um momento oportuno para podermos simultaneamente olhar para o passado e projetar o futuro, mas, e esta é uma convicção profunda nossa, no momento em que a situação que vivemos acentua a atomização, o isolamento e a individualização do trabalho, fragilizando ainda mais a sua desfavorável posição relativa no quadro deste plano inclinado do capitalismo neoliberal vigente, é importante todos e cada um de nós sentir que não está sozinho e que pode contar com outros colegas
para enfrentar os desafios socioprofissionais com que nos deparamos. Não é? Neste sentido, este debate procura também ser uma manifestação de solidariedade, um apelo à ação coletiva por parte da comunidade académica, que, enfim, eventualmente, demasiadas vezes, adota uma posição de alguma passividade. Em termos gerais, a Covid-19 teve impactos a dois níveis distintos, do nosso ponto de vista. Por um lado, a pandemia contribuiu a tornar mais evidentes vários problemas já existentes, destacando-se, evidentemente, o subfinanciamento crónico do ensino superior e da ciência e a precariedade laboral, para os quais a FENPROF tem vindo a chamar a atenção desde há muito tempo esta parte, procurando sempre apresentar propostas fundamentadas com vista à sua resolução. E, por outro lado, promoveu uma intensificação ou uma aceleração de tendências já existentes, destacando-se aqui tudo aquilo que envolve o trabalho à distância, de modo apressado, precipitado e manifestamente inadequado, como tem vindo a ser implementado em muitas instituições de ensino superior e investigação científica, tem sobretudo, e a um nível fundamental, contribuído para colocar docentes e investigadores em situações de sobretrabalho e de inexistência de separação funcional clara entre os espaços-tempos do trabalho e os da vida privada, gerando uma situação altamente confusa, cujas consequências para a saúde física e mental são, nos parecem ser, inegáveis. Encontra-se ameaçada a própria ideia de ensino superior, porque isto implica, requer e exige a presença, ao longo do tempo, no mesmo ambiente, de docentes e de estudantes, numa lógica colegial, comunidade. O diálogo humano, face a face, as dinâmicas de relação interpessoal e convivialidade que se constroem nos ambientes académicos não podem ser reduzidas à frágil comunicação desmaterializada que tem tido lugar em sistemas digitais de natureza eminentemente comercial. Portanto, para a FENPROF, a situação de emergência que a academia tem vivenciado, contrariamente àquilo que muitos pretendem fazer crer, não traduz quaisquer melhorias significativas nos processos de ensino-aprendizagem, é sim uma solução de recurso para uma situação profundamente disruptiva e perturbadora, todos esperamos ser temporária e é assim que deve continuar a ser entendida. Ao nível da investigação científica, a pandemia foi igualmente disruptiva, tal gravíssimo problema de precariedade laboral caracteriza a ciência portuguesa, cuja resolução teme em ser adiada pelos responsáveis políticos, acrescentam-se agora perturbações associadas à pandemia, com consequências muito nefastas para o trabalho desenvolvido pelos investigadores. Destaca-se a este nível a manifesta inoperância do MSTES e a incapacidade da FCT, que atinge nesta fase níveis particularmente preocupantes para lidar de forma adequada com os problemas enfrentados pela comunidade científica, de uma forma que não insulte nem ofenda a dignidade dos investigadores e o valor do trabalho que desenvolvem. Portanto, a resposta dos diferentes atores, para nós, para a FENPROF, que integram o ensino superior e ciência, foi também diferenciada. Portanto, um MSTES, depois de um prolongado silêncio, surgiu uma resposta mais ou menos atabalhoada e pouco articulada pelas instituições de ensino superior, que gerou uma confusão, incerteza e insegurança na comunidade. E as próprias instituições, muitas delas, fazendo tábua rasa da sua própria democracia interna, que já está muito comprometida desde a entrada em vigor do RGES, do nosso ponto de vista, foram emitindo normas orientadoras que, em muitos casos, pela precipitação e falta de envolvimento da academia, acabaram por se revelar contraproducentes. A este respeito, ainda no campo do diagnóstico, importa sublinhar o modo desigual como esta tensão se faz sentir, como esta questão se faz, afeta, ou se faz sentir, varia em função do género. Não é? Portanto, as mulheres, como é sabido, são mais afetadas por esta crise, têm inocido, observando-se já, por exemplo, a nível global, uma diminuição das publicações científicas que têm uma mulher como primeira autora. Portanto, numa sociedade ainda caracterizada pela desigualdade de género, como é a portuguesa, os desafios associados à compatibilização da vida laboral com a vida familiar, trazidos e exacerbados pela pandemia, são muito mais penalizadores para as mulheres do que para os homens. Portanto, ao mesmo tempo, no que toca aos estudantes, também se assistiu a um aprofundamento das desigualdades sociais, pois nem todos dispõem dos mesmos recursos económicos e culturais para enfrentar os desafios inerentes à pandemia. Portanto, à luz deste, enfim, destas pinceladas largas de diagnóstico que nós fazemos, a FENPROF definiu, avança, um conjunto de propostas que, repito, não estão ainda fechadas, isto não é um documento fechado e definitivo, é um documento de trabalho, que seguramente beneficiará do debate que hoje tivermos. E, portanto, para o próximo ano letivo, as propostas que temos, que gostaríamos de avançar, são, em primeiro lugar, iniciar um processo imediato de avaliação do RGES, com vista à sua revisão, ouvindo verdadeiramente os diversos membros da comunidade académica, para tentar, enfim, implementar uma gestão mais democrática, transparente e colegial, que foi, como já disse anteriormente,
um aspecto bastante comprometido com a atual pandemia em muitas instituições de ensino superior, lamentavelmente. Em segundo lugar, garantir por parte do MSTES, enquanto se mantiver a sua necessidade, as condições de proteção sanitária definida pelos especialistas de saúde pública no contexto da pandemia, bem como o seu adequado financiamento. Em terceiro lugar, eu estou aqui a, digamos, a, esta ordem, não existe, não há uma hierarquia, não é? Estou só a seguir, não entendam isso como estando estas propostas de alguma forma hierarquizadas. Portanto, a terceira proposta, implementar um plano financiado pelo Orçamento de Estado, de abertura de concursos para a base das carreiras, de acordo com as necessidades estruturais das instituições, destacando-se aqui, enfim, o desafio gerado pelo sobretrabalho, que já hoje afeta muitos docentes, e, enfim, que reforça também a potencial resposta das instituições às exigências de distanciamento físico e desdobramento de turmas que o ensino presencial, num quadro de pandemia, poderá ainda implicar. Importa não esquecer a este respeito que os docentes do ensino superior são uma classe profissional muito envelhecida, ou significativamente envelhecida, e, como tal, de maior risco no âmbito da Covid-19. Uma outra proposta, preservar os mecanismos, as práticas e a lógica prevalecente no desenho da distribuição do serviço docente anteriores à pandemia, respeitando os estatutos das carreiras, no que diz respeito ao cumprimento escrupuloso das cargas letivas, não é? Tendo em conta que poderá, na próxima letiva, haver aqui a necessidade de um compromisso entre atividade presencial e atividade não presencial, que, do nosso ponto de vista, e isto é importante sublinhar, deve assumir sempre um caráter complementar e supletivo, e não substitutivo, não é? do ensino presencial. Para além disso, defendemos ainda que se deve promover o desenvolvimento profissional dos docentes, mediante intercâmbio com os pares da sua ou de outras instituições, através de projetos, ações de formação continuada, pensados para responder a problemas sentidos pelos professores na ação concreta, tendo em conta a diversidade de estudantes, a natureza específica dos diferentes campos do saber académico. Também, ainda, devem ser revistos os regulamentos de avaliação de desempenho docente, com base em critérios mínimos universais para as instituições, de modo a minimizar os efeitos negativos causados pela pandemia, sobretudo sentidos, creio eu, neste ano e, eventualmente, no próximo, ao mesmo tempo que se impedem situações de discriminação negativa dos docentes no ensino superior face a outras carreiras da administração pública. Rever o modelo de funcionamento da FCT, cujas debilidades ficaram ainda mais à vista durante a pandemia, tornando mais previsível e transparente, nomeadamente através da divulgação e cumprimento do calendário de concursos, a abrir ao longo de um período de 25 anos, transparente e autónomo, prorrogar todas as bolsas, direto ou indiretamente financiadas pela FCT, e todos os contratos a termo de investigação por um período equivalente à duração das condições que obstaculizam o normal desenvolvimento de trabalho de pesquisa, que vão seguramente para além dos 90 dias que já estão previstos, e ao mesmo tempo adiar os prazos previstos para avaliações intercalares ou de renovação por igual período de tempo. Revogar o Estatuto do Bolseiro de Investigação, e não me vou alongar mais aqui neste ponto, porque já atingi os 10 minutos, e reforçar as medidas estruturais de apoio aos estudantes do ensino superior, considerando o modo como a pandemia veio, como disse anteriormente, acentuar as desigualdades sociais e económicas, que já constituiu um grande entrave ao acesso à frequência e à permanência dos estudantes no ensino superior em Portugal, e como sabemos, as famílias portuguesas já são daquelas que têm custos com a frequência do ensino superior dos mais elevados no contexto europeu. Portanto, isto deve ser tido em conta. Portanto, a FEMPROF, para terminar, considera que, contrariamente àquilo que tem sido a tendência predominante, este é o momento de afirmar o valor social do trabalho desenvolvido por todos aqueles que integram o ensino superior e a ciência. O desinvestimento que, ao longo de vários anos, tem caracterizado este setor não pode continuar, sob risco de atingirmos, se é que já não o fizemos, situações absolutamente insustentáveis do ponto de vista social e humano. Portanto, para nós, importa também sublinhar, no que toca à pandemia, que mesmo considerando a necessidade de levar a cabo um processo de planificação rigoroso e democrático, considere diferentes cenários possíveis, não podemos normalizar uma situação que é efetivamente, e deve ser vista desta forma, de exceção. Todas, espero que me estejam a ouvir bem. Antes de mais, agradecer à FENPROF a iniciativa deste debate, evidentemente, e também o convite que foi endereçado à ABIC. Cabe-me aqui dar duas ou três notas sobre aquilo que tem vindo a ser o impacto na investigação científica da atual situação epidemiológica. O setor do ensino superior e da investigação, da ciência, tem sofrido bastante, considerando evidentemente o impacto mais abrangente da pandemia, mas existiram e existem ainda impactos particulares nestes setores.
Estes impactos têm sido diversas índoles, o André enunciou algumas, das perturbações parciais ou definitivas na execuibilidade dos planos de trabalho, à agudização das condições laborais precárias que caracterizam a realidade do setor. Quando em meados de março começaram a ser implementadas as medidas de contingência, as preocupações dos investigadores começaram também a chegar-nos. E com as instituições fechadas, os trabalhos de campo suspensos, as fronteiras a fechar e muitos contratos de bolsa a poucas semanas ou meses de acabar, alguns já terminados entretanto, os receios não se cingiram aos planos de trabalho hipotecados apenas, mas também e sobretudo diziam respeito ao receio da parca estabilidade financeira também hipotecada. Neste quadro levámos a cabo um inquérito, no qual a FEMPROF também participou, a fim de mapear então de forma mais sistemática o impacto das medidas de contingência nos trabalhos de investigação científica. Os resultados do inquérito vieram demonstrar e reforçar no fundo aquilo que já eram as nossas preocupações iniciais, com 60% dos inquiridos, num total de 1.810 respostas em alguns dias, a indicar que as medidas de contenção tinham um impacto significativo, muito significativo, no cumprimento dos planos de trabalho. E estamos certos, por respostas também posteriores, que se o inquérito fosse feito no último dia do estado de emergência, essa percentagem seria superior. Evidentemente, estes constrangimentos manifestavam-se no seguimento do encerramento dos locais de trabalho, da necessidade de auxílio a familiares, do impedimento de prosseguir trabalho de campo, recolha de dados, etc., da dependência de mobilidade, entretanto impossibilitada, da canalização de tempo e recursos para o combate à pandemia, entre outros. E de salientar também toda a questão da ansiedade e da saúde mental como fatores que foram sendo referidos um pouco ao longo dos diversos comentários. E se algumas dificuldades eram expectáveis e até justificáveis, o mesmo não podemos afirmar e compreender no plano da salvaguarda dos vínculos dos bolseiros e contratados a termo, sobretudo, e do seu trabalho, de resto marcado por uma precariedade crónica. Portanto, se quisermos, podemos, de certa forma, fazer um balanço destes meses e pensar os próximos nestas duas frentes, não é? Por um lado, as consequências concretas nos planos de trabalho, o que é que isso significa a médio e a longo prazo, e por outro, as consequências acumuladas desde há muito tempo, agora reforçadas, sobre a estabilidade laboral dos investigadores, bem como a reação ou a ausência de reação das entidades responsáveis. E aqui, evidentemente, que podemos assentar no tríptico Ministério, FCT e instituições, mas também trazer as outras entidades financiadoras, como a Gulbenkian e outras entidades. Evidentemente, nada disto é novo. Anos e anos de desinvestimento na ciência, um desinvestimento que não é apenas financeiro, de precarização dos vínculos laborais, desde logo através do recurso ao Estatuto do Bolseiro e o bloqueio no acesso à carreira de investigação, desembocaria necessariamente num desnorte total numa situação como esta, além daquilo que foi um verdadeiro abandono dos investigadores. As instituições de ensino superior desresponsabilizaram-se perante a impossibilidade de os seus contratados a termo e bolseiros realizarem os respectivos trabalhos. As razões de saúde pública obrigavam ou recomendavam o fecho temporário de muitas instituições, não se pode ignorar que, limitando o acesso aos laboratórios e outras infraestruturas, impedindo-se saídas de campo para, por exemplo, trabalho experimental ou inquéritos, etc., hipotecaram-se projetos cujos resultados dependem, por exemplo, de trabalho sazonal, em todos os constrangimentos sentidos. Sabendo as instituições que o próximo contrato a termo ou a próxima bolsinha daquele investigador depende também da efetiva concretização dos objetivos dos projetos vigentes. O que é que as instituições fizeram do ponto de vista da salvaguarda dos vínculos? Praticamente nada. Portanto, quem acabou a bolsa, acabou e pronto. Dizem muitas instituições que perante os bolseiros optaram, por exemplo, por prorrogar os prazos de entrega das teses, sem com isso acrescer necessariamente uma propina. Mas nem só de bolseiros de doutoramento é alimentado o universo das bolsas. Tal como, mesmo com esta prorrogação dos prazos, os doutorandos não podem viver do ar nesse ato temporal. Aos poucos, agora, os centros e os laboratórios vão abrindo com as devidas precauções, mas a verdade é que não existe uma normalidade possível na retoma da execução dos planos de trabalho neste momento, com os atuais constrangimentos. E, sobretudo, não existe uma resposta a esta nova realidade.
O Ministério e a FCT têm passado pelos pingos da chuva, apostando tudo em soluções rápidas que favorecem, de certa forma, um contexto, uma imagem pública, mas muito pouco pensadas para quem de facto está a sofrer os impactos desta pandemia. Vejamos, uma das medidas iniciais da FCT, por exemplo, foi a prorrogação com remuneração a 100% por um mês, depois por outro mês, de todas as bolsas por si diretamente financiadas. Uma medida justa, que consideramos adequada e que é o mínimo dos mínimos de salvaguarda de quem tem zero direitos laborais por via do estatuto ao qual está abrangido. Mas se olharmos com atenção, os bolseiros diretamente financiados pela FCT são uma ínfima parte de quem trabalha no Sistema Científico e Tecnológico Nacional, como os bolseiros de projetos, os BGCTs, os contratados a termo, os bolseiros financiados por outras entidades, por aí fora. Para terem uma ideia, 22% dos inquiridos neste inquérito que realizámos acabam a sua bolsa até setembro de 2020. Estamos a falar de um universo de 1.800, cerca de 400 pessoas. Muitos destes já terminaram e com muitos concursos suspensos, estas pessoas têm pouquíssimas perspectivas de se candidatar a trabalho na sua área de investigação. E estas pessoas não têm sequer acesso a subsídio de desemprego. Novamente, esta não é uma realidade derivada da atual situação epidemiológica, mas é mais visível. E este não quando a FCT e o Ministério decidem abrir um conjunto de concursos para projetos de curta duração, que todos conhecemos, as bolsas COVID, bolsas de doutoramento COVID, agora as escolas de verão, Verão Consciência, os Research for COVID, entre outras. Claro que medidas extraordinárias implicam respostas extraordinárias e todos estes projetos visam dirigir-se a uma situação muito particular. Mas é por demais evidente que isto reforça uma cultura de projeto, de ciência pronta a consumir, com pouco financiamento e agora levado ao extremo também com esta novidade da falta de transparência que esperamos que não abra um precedente. Vale, portanto, a pena fazer também um exercício contrário e pensar como seriam estes meses se os investigadores em Portugal estivessem integrados numa carreira própria, podendo de facto canalizar os esforços nesta fase para o combate à pandemia, sem com isso hipotecar a sua já frágil condição laboral precária. É neste sentido que consideramos que as reivindicações de ontem se mantêm as mesmas e que, de resto, se tornam agora mais prementes, sendo que há outras de caráter imediato. Entre outras coisas, consideramos que é urgente que o Estatuto do Bolseiro seja revogado e que todas, e que de uma vez por todas, que a carreira de investigação seja aplicada. Precisamos de uma ciência que permita o tempo e o espaço para pensar, para consolidar, até para errar, e não uma ciência centrada numa produção em série e num impacto imediato. E no imediato, precisamos que as pessoas não sejam deixadas na mão, não é? Que vejam as suas bolsas e contratos a termo prorrogados na exata medida dos constrangimentos que estão a sentir. Precisamos que os bolseiros possam ter acesso ao subsídio de desemprego na sua plenitude, não apenas no valor de desconto previsto do Seguro Social Voluntário, e que seja aplicado um apoio excepcional àqueles que durante estes meses viram a sua bolsa concluída. Precisamos que haja um ressarcimento financeiro dos projetos cuja execução tenha sido comprometida pela perda de materiais, equipamentos e outros bens perecíveis, por exemplo, ou que estes tenham sido canalizados para o combate ao surto, entre outras medidas que eventualmente também surgirão agora durante a discussão. Houve algumas respostas que a FCT e o Ministério tentaram dar, ainda agora, no dia 14 deste mês, o Conselho de Ministros aprovou um novo decreto-lei, o 39-A, não é? Onde aprova as medidas excepcionais e onde diz, e vou citar, para efeito de duração máxima das bolsas de investigação, salvaguarda-se que não são contabilizados os prazos decorridos durante a vigência da suspensão das atividades presenciais, etc. Mas, logo a seguir, vem um ponto, portanto, isto abrange supostamente todos os bolseiros que viram a sua bolsa terminada durante o ano 2020. Mas vem logo a seguir um ponto que diz que esta medida está dependente de haver ou não uma dotação orçamental. 10 minutos, Bárbara. Vou mesmo concluir, André. Também a FCT, só para concluir, fez um favor de prorrogar os prazos dos projetos, mas sem financiamento acrescido.
para além de toda a política de acertos que fez com os bolseiros e investigadores que estavam no estrangeiro e que regressaram a Portugal, a quem foi exigido, portanto, a quem foi exigido que houvesse uma devolução da diferença da bolsa e por aí afora. Portanto, neste momento aquilo que é esta realidade é que a pandemia vem pôr a descoberto sobretudo muitos dos problemas que já vêm assolando o sistema científico e tecnológico nacional. Ainda assim parece não ser suficiente para que hajam mudanças significativas de fundo, de forma que os trabalhadores científicos sejam vistos precisamente como que são, não é? Que são trabalhadores com direitos sociais e laborais. E com isto termino. Estava a ligar no outro. Obrigado, André, e cumprimentar todos e todas, os meus colegas também, deste debate. E... Enfim, eu temo que seja aqui um bocadinho, enfim, dissonante relativamente, enfim, neste contexto. E neste contexto, sobretudo, pela situação, enfim, das nossas práticas, pelo aquilo que, portanto, é também a instituição Universidade Aberta, e aqui a questão ensino à distância, que é o que importa mais, neste contexto. E neste contexto, portanto, enfim, eu diria que, como sabemos, e há pouco o André falava relativamente à situação de que havia, enfim, situações e indícios por parte da comunidade científica relativamente a alguns alertas, mas digamos que as instituições, e aqui da parte, enfim, vou falar da comunidade educativa, mas também a universidade ou as instituições de ensino superior, enfim, ninguém estava de certa forma, preparado para digamos, enfim, que, de facto, a partir de março, portanto, em concreto, no espaço europeu, aconteceu. Mas, dando conta do seguinte, portanto, e aqui isto é que importa, enfim, também realçar, é se, enfim, de um momento para o outro, portanto, houve aqui que... adotar, digamos, algumas medidas. Essas medidas levaram, digamos, a outros processos e outras práticas para o qual, enfim, não havia essa preparação. Mas eu permito-me dizer isto, quer dizer, enfim, alargando a toda a comunidade educativa, desde, se quisermos, e vou, desculpem aqui a situação até do ensino básico e secundário ao universitário, houve, como é que é dizer, a questão do ensino, portanto, com dificuldades, com, enfim, várias injustiças, isso sabemos, e isso ficou à mostra, claro, digamos, aquela situação de que, enfim, todas estas vivências de paraíso eram, digamos, falácias, portanto, ficou à mostra, digamos, as desigualdades, e isso foi bem claro, bastava, digamos, só o simples aspecto da conectividade, não é? Mas houve respostas da comunidade, se quisermos, a académica, da comunidade educativa, para que, digamos, houvesse a possibilidade de dar continuidade aos processos e às práticas de ensino, recorrendo, enfim, àquilo que se tornou, digamos, uma moda, portanto, e entrou através, sobretudo, creio que, dos meios de comunicação social, aquela situação do ensino à distância, e eu acentuo aqui o à distância, porque, enfim, pertencendo, digamos, a uma instituição de ensino à distância, faz-nos alguma confusão, portanto, a situação da referência, da questão do ensino à distância. Isto para dizer que a separação física, de facto, ela existe, e é evidente, mas o que está aqui em causa é o processo, portanto, e o processo é o ensino, e o ensino não tem distância, portanto, é só, digamos, essa sensação de clarificação. Portanto, e o que aconteceu foi, só terminar esta referência, foi, digamos, uma boa resposta. Eu digo que foi uma resposta, digamos, teve a altura, sobretudo, dos docentes e com todo o trabalho, e eu não tenho dito isso em vários fóruns e, enfim, quer... Enfim, o cá dentro, quer com outras situações, Brasil e estrangeiro, e, portanto, e Europa, mas
a par, digamos, de outras, portanto, outros setores na linha da frente, os professores tiveram e deram essa resposta. Com os estudantes, com as famílias, conseguiu-se, de facto, digamos, alguma continuidade, enfim, numa outra, enfim, normalidade, que não queremos, de facto, isso não queremos, para dizer que, do ponto de vista daquilo que é especificamente o ensino à distância e da parte de quem estava em ensino à distância e da Universidade Aberta, dizer o seguinte: não houve quebras nenhumas da nossa parte, nada, nada. Aliás, até posso dar nota de que algumas das situações e a utilização de alguns processos e até ferramentas que estavam um pouco, se quisermos, naquela sessão de experimentação e passaram, digamos, para uma sessão já de aplicação e que, portanto, resultou. Que fosse, digamos, a situação de acompanhamentos em termos daquilo que é mestrados de doutoramentos, quer no processo para o ensino, digamos, do primeiro ciclo, não há e não houve aqui quebras. Inclusive, foi, digamos, adotado, digamos, um sistema do ponto de vista e aplicação, da situação de uma alteração do presencial para em termos da totalidade do online. Mas eu queria, nesta situação, portanto, sobretudo, deixar também aqui algumas indicações em relação àquilo que possam ser, digamos, propostas que, enfim, se houver interesse, podemos depois, enfim, discutir relativamente a esta situação. Eu diria que uma das situações que é preciso, portanto, agora ter presente é que nós vamos eu posso estar aqui enfim, a dar alguns tiros para, mas nós vamos ter, digamos, quer queiramos, quer não, e com tudo aquilo que o André e a Bárbara já disseram, e que de facto nós sabemos, e esta situação vem mostrar as fragilidades, o que é o subfinanciamento em todo o setor do ensino, portanto, da educação, em todo. Não, não é, enfim, é mais gritante aquilo que se conhece do ponto de vista em termos do ensino superior, seja ele ensino, seja ele ciência, portanto, até pelas comparações das médias europeias, portanto, e daquilo que representa do PIB de cada país e da média, portanto, estamos, enfim, longe, longe, e isso tem sido claro, enfim, há 15, 16 anos, todo esse desinvestimento. E curiosamente, o que eu, enfim, entendo, e isso é, sou eu a dizer relativamente a esta matéria, eu creio que ainda vamos assistir, se quisermos, a alguma estagnação ou até diminuição de investimento na educação superior, portanto, no ensino superior. E eu creio que isso será, sobretudo, neste contexto de incertezas, neste contexto em que, de facto, perante toda uma situação que, quer do ponto de vista laboral, quer do ponto de vista da reativação das empresas, quer do ponto de vista enfim, da saúde, que há aqui e vai haver aqui, digamos, face a este travão na atividade económica, que os recursos têm que ser, portanto, repartidos e a parte maior vai para esses setores que, de facto, aqui, que é a proteção dos mais vulneráveis, a questão das empresas, a questão do emprego, portanto, isso é fundamental, portanto, até que ponto é que se mantém, enfim, que não haja desemprego, então isso é fundamental e é prioritário, mas até que ponto é que se mantém estas questões de layoff, e depois a situação da saúde e o reforço que é necessário para essa área. Portanto, eu creio que as universidades têm que, enfim, todos os responsáveis pela e falo aqui também de sindicatos, preparar-nos para um discurso
para um discurso que faça ver à opinião pública também e que, de alguma forma, responsabilize, portanto, e que as universidades se ressignifiquem, portanto, possam, digamos, aqui também pensar em que matérias e de que formas, utilizando as experiências que agora e as práticas que agora tiveram, no novo normal, na nova situação, sem, digamos, certezas do ponto de vista sanitário, se repense, portanto, e se possa, enfim, ter aqui em cima da mesa, portanto, quatro ou cinco aspectos. E os quatro ou cinco aspectos são, portanto, em primeiro lugar, que as instituições de educação superior, portanto, estou a falar aqui de respeito a falar das universidades, em que... 10 minutos, aí, portanto, e em que é necessário aqui, sobretudo nesta situação, em três fases, e naquilo que venha, digamos, agora a seguir, que esta retomada das atividades pedagógicas presenciais no enquadramento das medidas sanitárias possa ser, digamos, reestruturada num modelo, portanto, de ensino, tanto quanto possível, híbrido, portanto, claro que inclua presencialidade, mas virtualidade, portanto, e aqui é alguém, enfim, da docência digital e do ensino à distância que diz isso, e que algumas das experiências, portanto, que foram bem-sucedidas em termos daquilo que é o ensino pedagógico, portanto, que haja aqui essa possibilidade da continuidade pedagógica à distância. Portanto, não se perde, portanto, como alguns, enfim, e posso saber aí o pensamento, não há perda, digamos, do ponto de vista daquilo que é o ensinar, portanto, e a aprendizagem e a transferência de conhecimento. Não há. Portanto, há mais três ou quatro pontos, deixarei, digamos, para a próxima intervenção, então. Obrigado. Muito bem, obrigado. Ora, boa tarde. Para começar, agradeço o convite para a participação neste debate, a FENPROF. Cumprimento desde já a todos os colegas que participam e também aqueles que assistem a este debate. Eu devo começar aqui por fazer aqui um disclaimer, como se costuma dizer, dado que vi em alguns anúncios e até na minha apresentação fui apresentado como vice-presidente do Instituto Superior Técnico, que é um cargo que efetivamente exerço, mas é evidente que a minha participação neste debate é feita a título individual e as opiniões que aqui irei expressar provavelmente também refletem da minha experiência pessoal enquanto membro da equipa de gestão do Instituto Superior Técnico, mas não refletem de forma alguma as posições, digamos, oficiais do técnico e, portanto, gostaria só de fazer essa ressalva, embora seja obviamente evidente para todos. Aqui sou apenas um docente do ensino superior, como muitos outros. Já agora também um bocadinho, tal como o Domingos Caeiro, devo dizer que a minha intervenção provavelmente vai seguir num sentido um bocadinho mais amplo de análise do processo de ensino-aprendizagem e do seu impacto, nomeadamente no IST e daquilo que nós sentimos neste processo. Claro que o Covid-19 surgiu de forma inesperada, que obrigou-nos a todos em poucas semanas a alterações no modo de funcionamento das instituições de ensino, da sociedade em geral. Tudo isto era para nós impensável há alguns meses. Mas a verdade também, e é aqui que eu gostaria de deixar aqui um forte ênfase, é que isto surge numa altura em que a nível mundial havia um processo de reflexão alargada no ensino superior sobre a necessidade eventual de rever os paradigmas de ensino que tínhamos entre mãos. De facto, nós sabemos que a universidade tradicional foi durante séculos baseada num modelo de transmissão simples de conhecimento. As universidades eram um repositório de conhecimento, na forma dos seus docentes, das suas sementas, dos livros, os conteúdos que tinham sido aperfeiçoados por uma curadoria progressiva ao longo de séculos, e era um lugar privilegiado de transmissão e de conhecimento, transmissão do conhecimento e de informação científica. E nesta altura a informação era conhecimento. A verdade é que nos últimos 25 anos a internet e os novos mídia mudaram este paradigma e as universidades e as escolas não tiveram, até agora, não fizeram muito para se ajustar a esta nova situação.
E eu gostaria, sobretudo, de sublinhar que, de facto, o que aconteceu é que a informatização democratizou-se, deixou de ser um bem escasso. De repente, a informação deixou de ser conhecimento. A informação, pela abundância, eu costumo dizer que agora passou a ser ruído. Informação temos demais. Temos fake news e temos fake ciência, temos tudo. E a sociedade, no seu conjunto, deixou de funcionar numa ótica de informação escassa. A universidade passou agora a ter um papel crucial na curadoria do conhecimento, ou seja, é da informação. A informação não é escassa, o que está aí é porque é preciso filtrá-lo, organizá-lo e por aí fora. Mas mesmo neste domínio de informação, e que nós temos feito, e as universidades, eu acho que em conjunto, é evidente que têm tido um papel crucial aqui, não é? De uma forma progressiva, a verdade é que eu vejo que as universidades têm que se renovar também por outro efeito, que é, eu posso ser um especialista de um qualquer aspecto obscuro da inteligência artificial ou das redes de computadores, ou que seja a minha área de científica. Mas a verdade é que eu tenho que ter presente que hoje em dia há disponível online, de forma gratuita, aulas de maiores especialistas da área, nas áreas em que eu normalmente ensino, seja nos Estados Unidos, na Europa, na Índia, na China, por aí fora. E os alunos podem ter acesso, assim o entenderem, a estas fontes de conhecimento. Isto é para dizer onde eu queria aqui chegar. Já agora, isto, temos todos os métodos hoje em dia de ensinar à distância, como os MOOC, os Massive Open Online Courses, que são produzidos e preparados com elevada qualidade, em que nada é deixado ao improviso, em que as aulas são lidas quase, porque são construídas por docentes de primeira linha, e ainda assim são legendadas, e há testes interativos de avaliação de elevada qualidade e por aí fora. E foi por conhecer este ponto de viragem que o técnico começou há cerca de 3 anos a rever um processo de refundação dos seus princípios de funcionamento. Isto deu origem a 2 processos, um processo de análise feito por uma comissão chamada CAMEP, e depois uma reestruturação profunda do seu modo de funcionamento, que é o PERSIST, que eu agora não vou entrar em detalhes, mas que basicamente deveria entrar em vigor em 21-22 e que irá provavelmente entrar em vigor em 21-22. E este processo basicamente tem vários objetivos: combinar estas novas ferramentas de ensino, agilizar percursos pedagógicos, dotar os alunos de maiores competências sociais, maior espírito crítico, estimular o trabalho em grupo, a inovação, a transversalidade das áreas de trabalho, flexibilizar percursos curriculares, promover a multidisciplinaridade e rever tudo o que é os percursos curriculares que até agora, pelo menos no técnico, eram extraordinariamente estreitos num ponto de vista de especialização, para um percurso criando hoje em dia pessoas muito mais adaptadas e alunos e profissionais muito mais adaptados às novas realidades de ensino. Eu peço desculpa por esta introdução longa, mas é que nós estávamos exatamente a trabalhar no meio deste processo complexo quando de repente somos esmagados pelo Covid e de repente pela exigência de adotarmos, de um momento para o outro, novos paradigmas de ensino de uma forma quase instantânea. Quando pensaríamos, se alguém nos perguntasse quanto tempo é que demoram a passar a um novo modelo de ensino, toda a gente diria que precisamos de alguns anos de preparação, não é? Fizemos isso numa semana. E curiosamente é aqui que eu também tenho uma visão muito positiva, tal como o Domingos Queiro já referiu, que de repente se revela instantaneamente, de repente mais de 600 docentes no técnico, sem qualquer experiência anterior de aulas remotas, reinventaram as suas práticas pedagógicas de avaliação, de trabalho em grupo, aprenderam uns com os outros, criaram sites de apoio. Eu costumo dizer que aquilo que nós tínhamos previsto era implementar este PERSIST, aquele processo que eu referi, que era uma refundação das nossas... não foi isso que implementámos, claro, nada disso, foi uma coisa alternativa, improvisada de um dia para o outro, mas foi inacreditável ver a criatividade e a capacidade de adaptação dos alunos, dos professores, o esforço e o empenho que foi colocado neste processo. Apesar das enormes dificuldades que tivemos, e aqui e aí subscrevo o que toda a gente já referiu, em condições de enorme subfinanciamento da ciência, do ensino superior, por aí fora, e obviamente
com todas as limitações que o ensino remoto tem, e, portanto, isso é sem dúvida impressionante. Agora, eu devo dizer que isto foi um processo que no técnico se desenvolveu com a colaboração de docentes, de alunos. Os alunos criaram inquéritos entre eles, onde de facto fizeram levantamentos de quais as condições, se havia internet, se havia falta de equipamentos, se havia falta de quais eram as condições que tinham teleestudo. Por exemplo, uma das condições que nós todos sabemos, quer no teletrabalho, quer no teleestudo, por muito bom que seja, uma das condições críticas que existem são exatamente as condições sociais em casa, a falta de privacidade, por exemplo, que condiciona de forma crítica, e aqui é evidentemente logo um fator de discriminação negativa, sobretudo nas famílias mais desfavorecidas, mas a verdade é que apesar de todas estas dificuldades, isto foram processos que decorreram com alguma capacidade de inovação e adaptação. Curiosamente, um dos pontos que levantava mais dúvidas, que era a avaliação, eu poderei dizer que de todos os colegas com quem tenho falado, a avaliação até correu genericamente bem, e o nível percepcionado até daquilo que nós designamos de fraude académica foi relativamente baixo, ou pelo menos não alterou de forma significativa as médias que nós normalmente observamos. E claro que aqui também foram construídas várias opções alternativas. Houve várias coisas que até funcionaram melhor, eu posso dizer, por exemplo, horários de dúvidas, de uma forma geral, quando falo com os meus colegas, dizem que horários de dúvidas, contactos com os alunos poderem ter uma muito maior flexibilidade, isto funcionou melhor. Enfim, houve várias coisas que aqui decorreram que são positivas. É evidente que depois desta pandemia, e aliás durante os próximos 2 anos em que teremos provavelmente assentos, nada será como antes, mas também aprendemos muito neste processo. Eu só para concluir, porque o meu tempo está a terminar, claro que nada disto, nem tudo é um mar de rosas. Quem tenha ouvido até aqui pode pensar que eu sou um defensor acérrimo das universidades meramente virtuais, que têm obviamente o seu lugar, é por isso que existem MOOCs, é por isso que existe uma universidade aberta e têm todo o mérito e todo o seu papel. Mas obviamente o ensino remoto, e o Domingos Queiroz já referiu isso, não é um fim em si, o fim em si é a transmissão do conhecimento. E, em primeiro lugar também, eu considero que as universidades devem ser, em primeiro lugar, uma escola de vida e quase que antes de serem uma escola de ciência têm que ser escolas de vida. A pandemia, de facto, aquilo que nos ensinou foi como é que as novas tecnologias podem contribuir para ser uma ferramenta muito poderosa no processo de ensino e de aprendizagem em geral. Mas é evidente que a componente presencial, e aqui estou completamente de acordo com o André Carmo, é insubstituível. E, portanto, é evidente que a componente presencial, a presença nas universidades, o contacto pessoal é fundamental. E é evidente também, só para terminar, que todo este, aquilo que vamos assistir nos próximos tempos, vai nos obrigar a um esforço enorme de investimento em equipamento, em outras metodologias, e que a situação de subfinanciamento crónico em que nos encontramos, de facto, não facilita este processo. E eu para já ficaria por aqui. Boa tarde a todos. Quero naturalmente começar por cumprimentar os colegas do painel, todos os participantes que nos acompanham neste debate, e agradecer à FEMPROF o convite que me formulou para aqui estar, enfim, em diálogo convosco. O balanço que eu faço parte de dois pressupostos que eu quero desde já à partida esclarecer. Uma rejeição pela minha parte de duas posições extremas que eu quero evitar, porque me parecem ambas plenamente criticáveis. A primeira posição, que temos ouvido em alguns casos, é de que as novas tecnologias, as tecnologias de informação e comunicação, o mundo digital em geral, só poderiam, digamos assim, adulterar a pureza do ato educativo, corroer a essência da relação pedagógica. Isto parece-me claramente uma posição hiperbólica, que despreza elementos de democratização que são importantes, de resto identificados há mais de 1000 séculos.
no plano da educação de adultos, da educação popular, etc., frequentemente se recorreu à rádio educativa, mesmo muito antes da televisão, e, enfim, uma das aquisições importantes da educação de adultos foi realmente a abertura da Open University de Inglaterra, enfim, impulsionada muito pelos adeptos da educação de adultos. Esta posição, portanto, ignora como as instituições educativas, pelo menos desde o século VI, XVII, foram sempre integrando mudanças tecnológicas. Uma das mais brutais e impressionantes mudanças tecnológicas que permitiu os fundamentos da escola moderna do ensino em larga escala foi a imprensa de Gutenberg e o livro impresso. É uma das maiores revoluções de todos os tempos. Nós hoje não temos essa sensação, porque estamos, enfim, perante a fronteira da inteligência artificial, da revolução digital, mas evidentemente trata-se de algo extremamente relevante. Há uma segunda posição inversa, é esta, que eu também quero rejeitar, que é a ideia de que a revolução digital seria, de certa forma, o motor das grandes mudanças na educação, da grande alteração dos paradigmas da ensino-aprendizagem, seria o futuro, digamos assim, a maravilha tecnológica, a expressão é de um filósofo importante chamado Ivan Illich, que estudou muitas coisas da educação, e portanto é também uma posição hiperbólica, igualmente, que ignora as limitações destas tecnologias, os perigos de instrumentalização da educação e até de comercialização da própria educação. E, portanto, não existem, é bom lembrá-lo, tecnologias neutras, como não existe educação neutra. E, portanto, isto significa uma educação para além de valores, de visões do mundo, de interesses, de perspectivas sobre a sociedade, a economia, etc. E, portanto, eu creio que uma perspectiva crítica sobre estas abordagens é importante, até para refletir sobre uma educação superior em toda a sua amplitude. Eu gosto muito da expressão educação superior mais que ensino superior. Os nossos colegas brasileiros, por exemplo, têm esta expressão, os ingleses também. E se nós levássemos mais esta expressão a sério, talvez beneficiássemos com isso. Não claudicando perante uma certa redução hoje que está na moda, nas grandes instituições internacionais, nos discursos, digamos, numa redução da educação superior à formação de capital humano, a expressão que redescobrimos, enfim, muito utilizada nos anos 60, à transmissão de qualificações, competências para o mercado de trabalho, à empregabilidade, ao empreendedorismo, todas essas palavras da moda, não é? Esqueceu a formação integral do ser humano, a educação como um projeto integral, cultural, cívico, político, em todas as áreas, isto é, esquecendo que no fundo, segundo os grandes pedagogos do século XX, a educação, no final de contas, é um processo de humanização dos seres humanos. E se não for isso, não é educação. É uma outra coisa qualquer. Ora bem, neste contexto, eu noto que está em emergência, há bastante tempo já, uma espécie de universidade de tipo digital, seja em termos de processos de governação e de instrumentos de gestão, que nós sentimos, aliás, todos os dias, seja ainda em termos de processos e materiais didáticos, de modalidades ditas de educação à distância, cursos virtuais, por vezes com disseminação em larga escala. Já se falou nos MOOCs aqui. Em tempos de pandemia, o que é que ocorre? Ocorre que nós e as instituições recorrem, de certa forma, todos recorremos aos instrumentos que temos disponíveis numa situação emergencial, com vantagens e inconvenientes, tentando sobreviver, conhecendo as dificuldades que vão sendo inventariadas ao longo deste debate. As dificuldades incluem diversos problemas de acesso digital, problemas pedagógicos e de motivação dos estudantes, intensificação do trabalho docente, cansaço por parte de todos, interrupção de estágios, atividades de campo, trabalhos laboratoriais, acesso a arquivos e bibliotecas, não é? Que longe do que se pensa, estão longe de estar ainda todos digitalizados ou digitalizados, enfim, em grande escala. E, portanto, nós fomos, de uma maneira ou de outra, tentando sobreviver a tudo isto. Conseguimos sobreviver, mas fica-me a ideia, e tenho conversado com muita gente, de que se esta situação se vier a prolongar, ou até, eventualmente, a piorar, e pode piorar, como sabemos, nós não voltaremos provavelmente a lidar com esta situação com o mesmo capital de entusiasmo, de coragem, de tentativa e erro, de motivação, porque, na verdade, mesmo que as condições tecnológicas se sofistiquem, a verdade é uma. A vida académica,
em todas as suas dimensões, e já aqui foram faladas várias delas, não é? Implica que todos os intervenientes tenham uma participação, que já vamos ver de que tipo é, para além do apertado contexto de um ecrã, por mais sofisticado e interativo que ele seja, e portanto significa que todos os intervenientes vão chegando à conclusão de que essa cultura académica, essa vida académica saiu fortemente abalada neste processo de clausura, digamos assim, da ação educativa e das relações pedagógicas. Podemos dizer isto de outra maneira, não há vida académica online, por mais que nos custe, não se encontra vida académica verdadeiramente dita online. A educação é uma relação social prolongada, de grande proximidade e intensidade, e portanto está para além do ecrã, embora evidentemente o ecrã fosse aquilo que nós tivéssemos mais interessante. É prático, mas é pouco e é pobre. Pode ser que venha a ser no futuro outra coisa, estou-me a referir àquilo que é hoje. E, portanto, significa que as inovações de tipo tecnológico são relevantes, entraram no passado e entrarão no futuro, nada a opor, é preciso é cuidado com a sua utilização. E desse ponto de vista, por exemplo, eu tenho dúvidas que se possa falar abertamente e sem reflexão profunda sobre educação à distância. A educação é um projeto e um processo de proximidade, portanto a educação à distância pode realmente ser uma contradição nos termos. Não havendo vida académica online, não há vida universitária, não há vida, enfim, de convívio, de socialização, não é? Entre os diversos participantes, isso é muito importante. A educação universitária é um conceito muito mais amplo que tem exigências. Exigências de contacto humano, presencial, prolongado, é um fenómeno de socialização secundária à educação. Portanto, não é possível ninguém fazer educação como socialização sozinho. Não é? Ou a distância sempre e continuamente, como complemento sim, naturalmente. É preciso ambiente académico, nós já nos esquecemos todos que esta é possivelmente a única coisa verdadeiramente positiva do processo de Bolonha, afirmar que os estudantes deviam fazer a sua educação e formação universitária em ambiente académico de investigação, de debate, de diálogo, etc. É uma coisa óbvia, não é? E que o contexto em que nós nos situamos presencialmente é um contexto ele próprio educativo. É uma coisa que a nós nos custa muito a perceber, professores universitários, não é? Ainda muito centrados na lógica da transmissão de conhecimento, de hábitos, de atitudes, de comportamentos, etc., não pensando na socialização, na cultura em termos mais gerais e apenas tendo uma concepção bancária, digamos assim, do ensino, da transmissão de conhecimentos. Portanto, exige diálogo, cooperação, solidariedade, vivências culturais, cívicas, políticas, e então na graduação isso é absolutamente crucial. E, portanto, o problema que se nos coloca é que no próximo setembro, início do ano letivo, qualquer que seja a situação em que nós vamos estar, nós não temos uma agenda criteriosa e interessante para debater e fazer face a estes problemas. De certa forma, eu diria que os riscos que enfrentamos são muitos e parece-me que as instituições de ensino superior e os seus responsáveis abdicaram de ter uma agenda política ambiciosa. Não exigem nada de substancial ao governo, assumem que procurarão paliativos que dispensam mais espaços pedagógicos, a contratação de mais professores, mais recursos para fazer face a estes problemas. E eu lembro que, na saúde, se tal política fosse seguida, isso teria equivalido a não reivindicar mais camas, a não reivindicar mais ventiladores, a não reivindicar mais pessoal para gerir, enfim, os recursos que tínhamos e procurar a eficiência ou a solução ótima com os recursos que tínhamos. Ora, eu parece-me isto incompreensível, tanto mais que o sistema de ensino superior exige mudanças estruturais em termos de governação, organização, gestão democrática, que, de certa forma, não dependem de novos processos didáticos nem de ferramentas de ensino tecnologicamente mediado. E não estou a falar contra o processo de ensino-aprendizagem ou didática. Eu até sou professor de educação. Vou terminar. Eu sou professor de educação, portanto não me ouvirão a dizer mal da didática e da pedagogia. O que eu digo é o seguinte, é que a fé, a crença inabalável e ingênua de que os nossos problemas estruturais
económicos, sociais, de relações de poder, se resolvem através de perspectivas didáticas e pedagógicas, é algo a que nós na educação chamamos pedagogismo, que não é pedagogia. É o exagero, é a crença ingênua de que, por uma didática, por um novo método de ensino remoto, nós vamos resolver os problemas estruturais e de certa forma, encontramos aqui a solução mágica. Isso nunca aconteceu no passado, e quando eu falo em passado, falo em 100 anos de pensamento da educação nova e da escola nova, que propuseram muitas destas abordagens, digamos assim, didatistas e pedagogistas, nunca, com base nelas, embora serem em muitos casos ideias generosas, conseguimos efetivamente mudar as escolas e universidades. Os problemas das escolas e universidades são problemas de política educativa em toda a sua amplitude, nunca serão passíveis de solução através de passos de mágica, seja a maravilha tecnológica, seja a última moda do recurso didático. E, portanto, o meu apelo é que façamos uma discussão política ou educativa desta matéria. Muito obrigado. Portanto, nós terminamos esta primeira ronda, nós recolhemos um conjunto significativo de questões, de intervenções que foram sendo colocadas por parte dos participantes, quem está a assistir, e eu tentaria agora, enfim, este esforço um bocadinho inglório, porque não é fácil neste período, tentar agrupar e tentar aqui identificar algumas áreas comuns nas questões que foram colocadas, mas vou tentar fazer esse exercício, apelando a alguma condescendência da vossa parte, evidentemente, lançando alguns tópicos para cima da mesa, depois poderão abordá-los, ou não, não é? Portanto, em alguns casos ficaram algumas ideias por concluir nesta segunda ronda, e evidentemente terão todo o tempo para o fazer. Portanto, uma das questões, eu não vou identificar os nomes, está bem? Portanto, vou apenas de quem formulou a questão. Uma das questões que foi colocada incidia sobre, a partir de um pressuposto, da universidade tem como função central ensinar a pensar, e a pergunta que era colocada era se este processo não beneficiará do contacto presencial. Né? Portanto, se isto é algo de que podemos prescindir, enfim, alguns de vocês já afloraram estas ideias, mas pedia algum desenvolvimento. E aqui ligava-se um pouco, ora, podia-se articular a ideia de soft skills, de uma valorização crescente até no quadro destes novos paradigmas pedagógicos, não é? Que foram também referidos, de soft skills, das componentes relacionais, num certo sentido até da humanização das instituições. Há aqui um paradoxo, não é? Portanto, caminha-se no sentido da valorização destes elementos das aprendizagens, dos processos de ensino e aprendizagem, ao mesmo tempo que parece haver uma pressão de sentido contrário, e isto é discutível, o que eu estou a dizer, mas em que a digitalização despersonaliza, desumaniza um pouco aquilo que é a construção das instituições de ensino superior, das universidades, dos politécnicos, enquanto lugares de encontro, de presença, de partilha e de que em si mesmos são contextos educativos, não é? Como foi referido. Portanto, esta é uma primeira ideia que gostava que pudessem abordar de alguma forma. Depois, isto foi também abordado, as questões da integridade académica e da fraude, não é? Que foram até noticiadas. Sei uma notícia não há muito tempo de alunos que pagavam explicadores para responder por si aos exames, não é? E, portanto, era interessante ver que medidas é que foram tomadas no quadro das vossas instituições, ou que tenham conhecimento, para ultrapassar estes constrangimentos ou estes condicionalismos, e em que medida, eu creio que este aspecto é igualmente, se não mais, importante, sobretudo numa ótica política ou sindical, em que medida é que isto colide ou pode colidir com os direitos de imagem ou até à reserva da vida privada, não é? Por parte de todos aqueles que participam nestas relações digitalmente mediadas, nesse quadro. Portanto, aqui a tónica na questão da avaliação e dos problemas que surgem neste quadro. Depois, eu gostava aqui também de referir, há aqui uma questão mais orientada para o Instituto Superior Técnico, mas eu creio que se pode generalizar às outras instituições, ou à vossa apreciação, se for a título individual, que tipo de, enfim, que tipo de medidas poderiam ser implementadas ou levadas a cabo, de forma a que as perturbações causadas, sobretudo ao nível da investigação científica, não é? E foram muitas, comprometeu de forma muito profunda, não é? Trabalho de campo, laboratorial, sazonalidade, uma miríade de aspectos, que tipo de alterações é que vocês eventualmente pensam que podem ser levadas a cabo para que
enfim, os docentes e os investigadores não sejam prejudicados nos seus, digamos, nas suas avaliações de desempenho devido a estes constrangimentos que são, relativamente aos quais eles são completamente alheios, não é? Portanto, esta questão é importante. Pronto, eu não quero ser aqui muito exaustivo, vou lançando algumas, mas uma outra questão que eu gostava que eventualmente pudessem abordar tem a ver com esta ideia que me parece certeira, de que esta entrada, esta intensificação da digitalização ou da intensificação da imbricação tecnológica no quadro do ensino ou da educação no contexto do ensino superior, era, se quisermos, já algo que pairava, não é? E que encontrou agora condições, o momento certo, não é? O Kairos, na filosofia, não é? Quando o momento oportuno para se inscrever de forma profunda nas práticas da comunidade académica. A minha questão, e esta foi uma questão também suscitada por alguns dos intervenientes, é se é verdadeiramente possível fazer esta adaptação, e estamos todos inteiramente de acordo que os docentes, investigadores da comunidade estiveram muito, digamos, deram uma resposta muito competente aos desafios enormes com que se confrontaram, isso aí está... É, digamos, outro denominador comum entre nós. Mas a questão é se isto é possível verdadeiramente fazer uma adaptação nestes moldes de emergência, não é? Apressados, precipitados, experimentais, muita tentativa e erro, que se vai saturando e que já não há uma segunda volta para ter estes, digamos, este entusiasmo ou este ânimo por parte da comunidade, mas, e também, sobretudo, sem envolver a comunidade. Não é? Portanto, a questão da, digamos, do, não diria ataque, mas da erosão da democraticidade das instituições de ensino superior no quadro desta transformação apressada, é um aspecto central. Todos nós passámos a dar aulas em Zoom ou noutras plataformas, sem que tivessem sido colocados sobre a mesa preocupações, pelo menos de forma, enfim, nítida, sobre o sobretrabalho. Não é? Os danos causados do ponto de vista físico, não é? Ergonómico, há quem sugira, não é? É, trabalhar que isto tem implicações, mas sobretudo os problemas do ponto de vista de saúde mental, devido ao isolamento, etc. Pronto, eu não vou alongar muito, creio que já cobri aqui um leque bastante diversificado de questões, mas agora permitam-me só acrescentar um último, antes de vos passar a palavra, pela ordem inversa, relembro, que foi um aspecto que eu abordei e que para a FEMPROF é uma questão importante, que tem a ver com a questão, e que nenhum de vocês, creio, abordou nas vossas intervenções, tem a ver com a questão de género, não é? Portanto, esta desigualdade, digamos, que perpassa a sociedade portuguesa e que, evidentemente, se reproduz, digamos, no contexto académico, em particular na investigação, mas não só, como sabemos, basta ver a constituição do grupo, ou do psismo, não é? E, portanto, eu gostava que pudessem, eventualmente, refletir um bocadinho, partilhar um pouco do vosso pensamento sobre esta questão, como é que esta condição pandémica, quais foram as suas consequências, em particular sobre esta desigualdade específica. E agora passo-vos a palavra e, portanto, dispõem de 10 minutos também para reagir, para elaborar um pouco, aprofundar algumas ideias. E, portanto, começaríamos pelo Licínio. Está bem? Tem a palavra. Muito bem, muito obrigado. Agradeço as questões e, enfim, procurei comentá-las. Sim, eu concordo evidentemente que uma função importantíssima da educação superior é ensinar a pensar, só se pode ensinar a pensar pensando criticamente, não é? E daí eu ter insistido na ideia da educação integral, uma ideia que foi desenvolvida, enfim, por grandes pedagogos e entre nós até pela ideia de cultura integral que foi desenvolvida por um grande intelectual português chamado Bento Jesus Caraça. E, portanto, eu creio que estas ideias se ligam naturalmente ao pensamento crítico, ao pensamento divergente e criativo, porque ser divergente, né, é criativo, e isto implica diálogo, cooperação, o ser capaz de fazer junto, não é? Quer dizer, a educação como relação social e como ação social que é, implica necessariamente quebrar o isolamento, não é? Quebrar o isolamento. Implica o consenso e o dissenso, o debater, o concordar e o discordar, isso implica a aprendizagem da democracia,
A democracia, desse ponto de vista, tem muitas relações com a educação, não é? Não se aprende a democracia a não ser praticando. Não se aprende a cidadania ativa a não ser exercitando a cidadania. Ninguém nasce com uma vontade poderosa de querer participar socialmente e culturalmente e politicamente. É, quer dizer, nós vamos aprendendo a participar e desejando participar mais na medida em que vamos começando a participar e participamos, e quanto mais participamos, mais temos necessidade de fazer a diferença, ter voz, não é? Saber como fazer, ter essa coragem cívica, ter essa autoconfiança, não é? Isto é o crucial de uma educação universitária. Se a educação universitária é uma educação para a passividade ou para a alienação, é uma educação puramente à distância, fragmentada, cindida, puramente individualizada, e nós estamos a correr riscos enormes de individualização de toda a educação, porque a individualização é gerada por fenómenos de performatividade, de competitividade, de meritocracia desproporcionada, de competitividade entre alunos e professores, não é? E portanto, enfim, o espírito empreendedor é aquilo que se quer introduzir nas universidades hoje. Basta ler os textos da União Europeia de há 20 anos a esta parte. O espírito empreendedor vem de onde? Das novas teorias da gestão pública, da nova governança, da reinvenção do governo. Há todo um programa, não é, ideológico, político e gestionário relativamente a estas matérias. E, portanto, significa que a universidade tem que, a educação superior tem que tomar uma posição relativamente a isto, que é uma posição ético-política, de projeto, de afirmação, sob risco de a universidade terminar. Porque a universidade é multissecular, resistiu, mas não quer dizer que continue. Não é? O grande sociólogo português, Hermínio Martins, que trabalhou 30 anos em Oxford, não é? E que morreu há pouco tempo, dizia com frequência que se as universidades caminharem, enfim, na orientação que estão a tomar, elas transformar-se-ão em centros de habilidades avançadas. Bem, e centros de habilidades avançadas, convenhamos, há muitas outras instituições, mesmo empresariais, que terão maior capacidade que a universidade e não terão os problemas que as universidades têm, nem as exigências, não é, para o fazer muitíssimo melhor. Vejam, a avaliação foi aqui falada. A avaliação é muito interessante, não é? Quer dizer, o ensino remoto vem pôr a nu as profundas contradições entre o discurso sobre uma universidade da inovação e das chamadas competências transversais e a avaliação dominante que nós continuamos a fazer nas universidades. Não há avaliação que resista, nem a educação universitária que resista, porque nós fazemos uma avaliação padronizada, estandardizada, contábil, mensurável, competitiva e hierarquizante. Fazemos o mais fácil. Quando sabemos que o mais avançado e compatível com uma educação universitária integral, não é? Preocupada com as tais competências transversais, é uma avaliação formativa, extremamente exigente, aliás, de ser feita, e por isso é que nós não a fazemos. Ela toma-nos muitíssimo mais tempo e é muitíssimo mais rigorosa, e devo dizer-se, os estudantes também não gostam muito dela quando ela é feita a sério, uma formação contínua de tipo formativo, não é? Dialógica, ela própria, negociada, intersubjetiva. Bem, mas isso é um plano que está para além das nossas capacidades e possibilidades. Agora, efetivamente, queixamos-nos de quê? Queixamos-nos da deriva neopositivista que estamos a viver. Nós, reparem, não estamos a pôr o paradigma da avaliação em causa, nós estamos a dizer é que nós queremos manter a mesma avaliação objetivista e que estamos preocupados porque não isolamos as variáveis de contexto para nos assegurarmos de que essa avaliação ocorre em condições quase laboratorialmente controladas, isto é, o aluno não copia, o aluno não consulta outras fontes, etc, etc, etc. Eu resolvi este ano todos os meus problemas relativamente aos estudantes de graduação com testes com provas de consulta, e portanto em consulta não há copiar, nem há deixar de copiar. Claro, são muito difíceis de fazer as provas de consulta e são extremamente difíceis de corrigir, o que significa que dão muitíssimo mais trabalho. Foi dito também que o ensino não tem distância. Até metaforicamente é uma ideia interessante. Bem, mas simultaneamente vários de nós, não é, falaram em ensino remoto, não é? Bem, em que é que ficamos? Eu diria que há imensas distâncias no processo do ensino-aprendizagem. Imensíssimas distâncias, não apenas físicas, não é? E quem é professor e educador há muitos anos sabe disto. Há distâncias culturais, não é? Há distâncias de subcultura mesmo, de linguagens, de códigos morais e ético-políticos, há distâncias sociais,
Há distâncias hierárquicas, quer dizer, o processo de ensino-aprendizagem não ocorre no céu, ocorre neste mundo, na Terra, com todos os ingredientes que nós temos em termos de relações de poder, de estratificação social, cultural, económica, de género, de raça, de etnia, todas as que quiser, de idade, todas as que quiser. E, portanto, só há distâncias. Nós não temos conseguido impulsionar uma educação democrática contra essas distâncias vistas como diferenças e, sobretudo, desigualdades sociais profundas, e nós temos-las na universidade hoje mais do que nunca. Por um lado, é um bom sinal, democratizamos a entrada, o acesso, mas, por outro lado, temos sido incapazes de lhes responder de uma forma educativa e pedagógica, não como se a universidade fosse uma empresa. É? Porque isso seria a solução mais fácil. E aí abordo a questão da democracia. Claro, a democracia está em profunda erosão nas universidades. Nunca esteve, nas últimas duas décadas, particularmente pujante. A partir do RGS, a democracia sofre, do meu ponto de vista, um golpe de morte nas instituições. Isso parece-me evidente. Quer dizer, o todo-poderoso reitor é hoje a metáfora acabada de um CEO, de um Chief Executive Officer. É pena que não tenha os recursos, não é, das empresas privadas. Pelo menos, enfim, nós teríamos que aguentar um CEO, mas se ele tivesse os recursos, enfim. A cultura colegial, a cultura da participação, teve um ataque profundo no RGS. É preciso discutir esta matéria, e é evidente que o mundo digital não é um mundo diabólico. Não é? Agora, percebe-se que no contexto em que nós estamos a viver, o mundo digital terá que ser questionado e interrogado relativamente às práticas democráticas e participativas e cidadania nas universidades. Ajuda ou dificulta a lá chegar? Não é? Enfim, e podemos encontrar respostas para um lado e para o outro, tudo depende das circunstâncias. Falou-se das questões de género, seguramente, quer dizer, essa análise parece-me óbvia, parece-me certa, compreensível. Como parece certa e compreensível uma generalizada crise quanto à investigação e à produção académica? A intensificação do trabalho docente tem sido de tal forma que eu não encontro ninguém com quem trabalho, dos meus colegas de departamento, de instituto, etc., que me diga que agora, fechado em casa, finalmente está a ler os autores, a produzir, a escrever artigos, capítulos e livros. Digo é que as pessoas trabalham de manhã à noite e chegam ao fim do dia, parece que não fizeram nada. E não fizeram nada porquê? Porque não fizeram nada das dimensões cruciais. Os projetos de investigação estão em stand-by, os trabalhos de campo nas ciências sociais e humanas, que são centrais, estão, enfim, impedidos de ser realizados na maior parte dos casos. Portanto, eu diria, nós vamos ter profundíssimas consequências em certas áreas, não só nas áreas experimentais e laboratoriais, nas ciências sociais humanas, nas humanidades em geral, de uma profunda crise da produção académica, da publicação de trabalhos, e isso parece-me evidente. Outra coisa que é evidente é o isolamento dos professores e investigadores. Nós estamos cada um nas suas casas, estamos a ficar isolados, não é? Estamos a fazer de tudo para manter a sanidade mental, estamos em sobretrabalho, reuniões, júris, tudo isto à distância, mas sozinhos, cada vez mais solitários. Este isolamento é um isolamento que tem consequências de saúde, estão todas estudadas, de saúde, de sociabilidade, não é? De convívio, de diálogo, de ação coletiva no interior e no exterior da universidade, quer dizer, a universidade está enclausurada. Não é que ela estivesse pujante e muito ativa antes, bem, mas esta situação que nós estamos a viver coloca-nos imensos problemas, imensos desafios. E, portanto, eu diria, está nas nossas mãos, juntamente com as associações docentes, os sindicatos, os conselhos gerais das universidades, não é? Que parecem, eu não quero ser injusto, mas parecem todos adormecidos. O grupo que está desaparecido, não diria em combate, porque deixou de combater há muito tempo, portanto não está desaparecido em combate o grupo, não é? Para desaparecer em combate é preciso combater. Vou terminar, não é? Com esta tirada relativamente ao grupo, não é? Não são as pessoas são estimáveis, conheço muitas delas, etc, etc. O grupo há muitos anos que está neutralizado. E, portanto, significa que não é capaz de meter o ministro, seja ele qual for, de que governo seja, na ordem, porque não tem uma agenda forte. Os reitores estão mais divididos, tendencialmente, na lógica
da busca de recursos e da resolução dos seus problemas, que são muitos, e nós acompanhamos solidariamente nesse processo, mas são incapazes de estabelecer uma agenda forte, e não era preciso a maioria do grupo. É preciso uma massa crítica no grupo organizada, com uma agenda forte e articulada, para procurar negociar politicamente estas matérias. Porque isto é, no limite, isto é política, política universitária. Eu diria, é da mais alta política, da mais nobre neste sentido. E, portanto, eu espero muito mais dos nossos representantes nos Conselhos Gerais, dos reitores que os nossos representantes elegeram e presidentes nos casos dos politécnicos, e espero muito mais dos órgãos de coordenação, quer das universidades, quer dos politécnicos, e sobretudo num momento de crise como este, em que nós nos arriscamos a ficar definitivamente para trás e a agudizar a crise que já vínhamos vivendo intensamente. Muito obrigado pela vossa paciência. Muito bem, obrigado, Licínio. Portanto, eu passo a palavra então ao Fernando. Microfone. Exatamente. Obrigado. Obrigado, então. Bom, foram aqui levantadas várias questões, mas eu antes de ir às questões em particular que foram levantadas, gostaria só de complementar, porque não tive tempo de o fazer na primeira ronda, de facto, foi meu objetivo destacar os pontos positivos e aquilo que eu considero que deve ser aproveitado deste choque profilático quase que fomos sujeitos com o Covid, vendo numa perspectiva positiva. Curiosamente, e porque a minha primeira intervenção pode ter deixado essa, eu só referi um bocadinho no final aquilo que eu pensava e foi de forma muito sintética, mas eu revejo bem muitas das críticas que o Licínio Lima e muitos dos comentários que o Licínio Lima apresentou. Eu acho que a universidade é, em primeiro lugar, um sítio de colaboração coletiva presencial e que a ausência dessa colaboração, claro, coloca em risco o próprio conceito de universidade, sem prejuízo, e aqui também, tendo aqui em atenção, que eu considero que existem lugares, e aí aí discordo, há condições para o ensino remoto, a Universidade Aberta é um caso disso, e tem um papel fundamental na democratização do ensino, é preciso que isso se diga, exatamente para situações em que o ensino presencial não é possível. E se não houver universidades como a Universidade Aberta e ensino remoto, não temos democratização do ensino. Também não tenhamos dúvidas disso. Agora, considero também que, digamos, o core do ensino universitário, por assim dizer, o centro do ensino universitário deve ser presencial. O que eu referi também é que neste momento as fontes de informação que existem são altamente diversificadas e que, de facto, é indispensável dotar os alunos da capacidade de capitalizar o ensino presencial com, ou de combinar o ensino presencial, exatamente com essas fontes de conhecimento que muitas vezes são tão eficazes ou melhores ainda, e eu até usei o meu exemplo em particular, do que como fontes de informação, pelo menos, por exemplo, quando são aulas teóricas convencionais. Claro que há toda uma parte prática de implementação de laboratorial que eu devo dizer que em algumas áreas, a parte laboratorial, sobretudo na área de informática, até se consegue fazer qualquer coisa remotamente, nós tivemos essa experiência, mas é evidente que em ciências aplicadas é muito extraordinariamente difícil, nas ciências sociais é totalmente impossível e portanto, não estou a dizer, e não foi de forma nenhuma a minha ideia, dizer que isto é um mar de rosas, bem antes, pelo contrário, o que eu disse é que este choque a que fomos sujeitos nos colocou a par de uma série de ferramentas alternativas e de metodologias alternativas que devem ser complementares do nosso ensino convencional. Agora, é evidente que não existe universidade sem convívio social, e foi isso que eu disse no final da minha primeira intervenção. O ensino
a vivência social que advém do ensino e que vem da presença física nas universidades é insubstituível. Nós aquilo que estamos a criar é seres humanos, não é só transmissão de conhecimento. E o conhecimento, muito mais do que o conhecimento científico, há também toda a parte do conhecimento social, de aprendizagem, de trabalho em grupo. E, por exemplo, algo que aqui já entramos um bocadinho também na parte técnica, nós sabemos que, por exemplo, trabalho cooperativo normalmente é fácil de continuar, as ferramentas digitais podem nos ajudar a fazer trabalho cooperativo, mas, por exemplo, a iniciar trabalho cooperativo, e nós temos essa experiência, é muito mais difícil. Ou seja, uma coisa é um grupo de trabalho que já se conhece e que de repente descobre que metade das suas reuniões podem ser feitas remotamente, porque há muita coisa que de facto não exige um contacto presencial, porque a confiança está lá, já foi estabelecida, já existe. Outra coisa é, por exemplo, e isso é extraordinariamente difícil, eu tive algumas experiências dessas, que é quando quero contratar um novo bolseiro ou tenho um novo bolseiro para qualquer coisa, integrá-lo remotamente é extraordinariamente complexo. E é difícil, nunca o conseguimos fazer da mesma forma como o faremos de uma forma presencial. E portanto isto só para dizer que de facto eu acho que, e concordo, que o isolamento em si é anti-universitário, é o anti daquilo que são as universidades. Não foi a mensagem que eu quis passar, foi sobretudo que de facto temos aqui várias vertentes que têm que ser combinadas e temos potencialidades que se calhar descobrimos com as novas tecnologias que não existiam antes. Agora, as novas tecnologias não substituem nem fazem tudo, é evidente, e portanto essa é uma das questões. Em relação à avaliação versus ensino, eu costumo dizer que o meu objetivo, e já agora isso também foi um dos pontos agora referido pelo Licínio, o objetivo das universidades não é avaliar. Eu não quero avaliar os meus alunos. O avaliar é uma ferramenta, porque se não houvesse avaliação, provavelmente a transmissão de conhecimentos poderia existir, mas nunca seria aferida. E nós sabemos que, de facto, aqui a avaliação é uma ferramenta para se conseguir a transmissão de conhecimentos, e o nosso fim é, evidentemente, a transmissão de conhecimentos. E sobretudo isso. Claro que todo este processo, sobretudo aquele que nós atravessámos este semestre, parou praticamente toda a investigação científica. Eu também tenho noção disso, concordo perfeitamente. A carga de trabalho que os docentes ficaram sujeitos foi enorme. De facto, até a flexibilidade que foi oferecida pelas ferramentas digitais levou, em muitos casos, a um excesso de reuniões, a um excesso de colaborações ou de colaborações tentativas, que de facto tornaram-se extraordinariamente difíceis. E portanto, vou-vos só aqui pedir, desliguei tudo, exceto um telefone qualquer que está para aqui a apitar e que nem sei onde é que está. Peço desculpa. É o meu telefone. Peço desculpa. Ora bem, isto é o meu telefone fixo, que eu não esperava que tivesse chamadas, que geralmente tem uma chamada de 15 em 15 dias. Peço desculpa pela interrupção. Mas pronto, é evidente que tivemos uma enorme carga de trabalho e que isto é uma questão que tem que ser vista. Quanto à questão da erosão da democraticidade, eu devo dizer que, sinceramente, eu não a sinto tanto, não a senti no técnico. Eu penso que todos os mecanismos que existiam antes continuaram a funcionar e todas as ferramentas que existiam antes continuam a funcionar. É evidente que o contacto se reduz e o contacto presencial é de facto uma componente fundamental da democraticidade e eu aí também estou perfeitamente de acordo. Algumas questões que também me foram levantadas já agora em relação aos direitos de autor, porque isso foi uma questão que me foi levantada, como é que no técnico lidamos com as questões de direitos de autor. Eu diria que, eu não sou especialista aqui nesta área, mas diria que lidamos com a questão dos direitos de autor da mesma maneira como sempre lidamos quando publicamos slides das aulas, quando publicamos qualquer equipamento, qualquer conteúdo que é distribuído de forma gratuita aos alunos. O copyright pertence sempre ao autor, a utilização por parte da universidade é livre e, portanto, este é normalmente o nosso funcionamento por omissão. Já agora que também se falou nas questões de igualdade de género,
Eu não posso aqui intervir muito em termos de igualdade de género no contexto pandémico que atravessámos. Creio que elas eventualmente poder-se-ão ter agravado um pouco. Nós no técnico temos uma prática que de alguns anos de promover a igualdade de género, no sentido em que, claro que já a promovemos há muitos anos, mas desde há alguns anos instituímos mesmo uma comissão para a diversidade e a igualdade de género, de que eu fiz parte, aliás, porque começámos a identificar um enorme desequilíbrio, sobretudo ao nível da carreira e ao nível dos lugares de topo, e temos tido um papel muito ativo na tentativa de corrigir essas assimetrias e na tentativa de promoção de garantia de que existem condições, pelo menos equiparadas, de promoção na carreira. Eu devo dizer que, em particular, no conselho de gestão que estou neste momento no técnico, temos total paridade de género, apesar dessa não ser a realidade do técnico em geral. Portanto, mas é evidente que existem fortes desigualdades e é de facto um tema que temos que continuar a tratar e a acarinhar, seja neste contexto, seja noutro qualquer. Eu penso que com isto já esgotei os meus 10 minutos, peço desculpa ali pela interrupção do meu telefone fixo e pelo toque que obrigou aqui a uma ligeira perturbação. Muito obrigado, Fernando. Então, agora passo a palavra ao Domingos, que é a intervenção. Obrigado, André. Enfim, há aqui algumas questões. Enfim, eu não vou estar isto não é a altura e o momento aqui para estar, digamos, numa discussão com o Licínio relativamente em relação à bondade. Portanto, em termos daquilo que é a questão do ensino à distância e daquilo que representa, com certeza que o Licínio fará, digamos, essa honra de que, aliás, porque também o referiu, as universidades abertas, portanto, universidades de ensino à distância, são, se quisermos, e o Licínio deu conta disso, enfim, um grande exemplo de um instrumento para a democratização, portanto, ou seja, aquilo que na altura, portanto, nos anos 60, no final dos anos 60, temos da, aliás, até num outro contexto era aplicado, mas foi no ensino superior, enfim, a nossa telescola, como sabe, começa em 64, não é? Portanto, que tinha a ver com um cumprir para o Estado Social, portanto, e aquilo que seria, digamos, a questão do Estado Social, uma maior abertura e a possibilidade de chegar a franjas e a setores da população não é possível. E nesta matéria, em termos daquilo que, claro, aqui estamos a diferença do ponto de vista do que é a população estudantil, das universidades presenciais e aquilo que, sobretudo em termos das universidades abertas, para que setores e públicos são vocacionados. E eu perguntava desta forma, portanto, e já ia falar de outras coisas, porque é de coisas, enfim, mais positivas também que quero falar, que é do ponto de vista de, se olharmos para a sociedade portuguesa, e nestas matérias do ponto de vista dos contextos da qualificação da população, e se olharmos que, enfim, desta população portuguesa dos 24, 25 anos aos 64, portanto, as percentagens portanto, da população com qualificações a nível do ensino superior e aquelas que, quer do contexto da OCDE, quer do contexto da União Europeia, portanto, as nossas diferenças são significativas, como sabem, enfim. Estamos a falar entre 24% para 40%, 41%. E são uns milhões de pessoas que estamos aqui, mesmo no contexto da sociedade portuguesa. Se houver aqui, digamos, situação políticas públicas para avançarmos por aí, porque temos que o fazer também, temos claramente a fazer. Como é que o vamos fazer em relação a essas populações adultas? Será voltando eles à situação de gente que está no ativo, na atividade profissional, que vai, digamos, depois ao fim do dia ou ao fim de semana voltar a um pós-laboral? Não, quer dizer, sejamos claros relativamente a esta situação. E, para além disso, é o seguinte, a questão do ensino à distância hoje, nesta longa história que já tem, tem, enfim, práticas pedagógicas, didáticas, comunicacionais, portanto, já muito, enfim, desenvolvidas. E nos contextos, e sobretudo nas instituições, portanto, totalmente vocacionadas e direcionadas para o fazer, estamos, portanto, a dizer que tem que haver aqui essa visão, portanto,
institucional, que é comum, tem que haver esse pensamento institucional, portanto, que é comum da instituição, e uma política institucional para quê? Para que se possa, digamos, e possamos todos, num quadro, enfim, e agora viu-se, portanto, nestas situações remotas e emergenciais, claro que recorrendo, digamos, enfim, à parafernália da tecnologia e do digital, houve aqui situações que, portanto, onde é que está o modelo pedagógico aí? Não está. Portanto, algumas instituições já, de alguma forma, tinham, ou tinham, digamos, em alguns setores e conseguiram, digamos, fazer algum apalhamento relativamente a essa situação. Mas, portanto, no nosso contexto, portanto, é necessário um modelo pedagógico. Esse modelo pedagógico tem que existir e aí está, desde aquilo que será, digamos, toda a situação institucional da construção de uma unidade curricular, de um curso, todo o estabelecimento dessa, enfim, como é que diz, dessa convivialidade que é possível. Atenção, é possível. Eu digo uma coisa, olha isso, voltamos aí. Nós estamos aqui numa situação de repare, pelo Zoom. Estamos aqui, isto não é socializar desta forma? Claro que há aqui uma situação física separada, mas não estamos unidos nos propósitos. Estamos ou não estamos? Claro que, portanto, há aqui formas de enfim, claro que isto tem que ter enquadramento, tem que ser discutido. E eu aí, perfeitamente. Tem que ser discutido, não pode ser de qualquer forma, porque esta matéria é muito importante e tem implicações na situação do trabalho docente. Porque fazer ensino à distância é 24 horas, 7 dias. Portanto, e num contexto em que, de facto, se avança para estas modalidades, enfim, nesta situação, quer seja híbrida ou totalmente à distância, isto tem que ser contextualizado, atenção. E aqui, quer das instituições, não temos que entrar a cabeça na área sobre isso de maneira nenhuma, porque isso tem que ser uma discussão muito séria. E nós temos esses exemplos. Quando avançamos, nós, a Universidade Aberta, com parcerias com outras instituições, enfim, de ensino presencial, e que os colegas do presencial depois vão fazer, digamos, ensino à distância, e a questão deles é onde é que está a regulamentação relativamente a isso? Onde é que está a legislação que nos enquadra relativamente a isso? E com razão. Com razão. Quer dizer, aliás, isto é uma opinião pessoal, portanto, é evidente, eu estou como o Fernando dizia, portanto, independentemente das situações e das funções que tenhamos, é nesse sentido que nos vincula. Mas eu sou adepto, portanto, em termos do Estatuto da Carreira Docente, que ele pode ser, digamos, está estruturado, mas tenha aqui uma situação. E isto é importante, e agora lançava esse desafio até para a FEMPROF. Portanto, nesse sentido de se trabalhar nessa dimensão. Portanto, de haver aqui uma legislação relativamente ao enquadramento em termos do trabalho docente, da carreira docente, para os docentes do ensino à distância. Porque isto está tudo misturado. Isto é quase como, há um aspecto que aqui a gente não fala, embora aqui, enfim, a situação não se coloque aqui desta forma, porque já tem a ver com outras dimensões, mas que é a questão de, portanto, e o André falou de várias coisas, a revisão do RGES, da situação de plano de carreiras, várias situações com o FCT, regulamento, enfim, da avaliação docente. Portanto, mas há aqui uma coisa, quer dizer, que é a situação em que há três E's, portanto, está, e aquilo que, de facto, impõe às instituições. Ela pode, portanto, regular, mas ninguém regula. E isto é de facto complexo. Isto para dizer que, em termos daquilo que, e nós sentimos muito isso, Universidade Aberta, em termos daquilo que é ensino à distância, porque só, digamos, ao fim de 30 anos, só ano passado é que houve, digamos, a legislação para a questão do ensino à distância. Mas fazíamos e apresentávamos ofertas em termos de ensino à distância. Mas o olhar de quem avaliava esta oferta era o olhar do ensino presencial. Era uma dificuldade enorme. Portanto, já não falo sequer, digamos, daquela questão de práticas pedagógicas, portanto, da nossa parte, mas era também, enfim, a incidência que tinha
relativamente ao trabalho docente, e muitas vezes isso era questionado. E isto agora para dizer o seguinte: o trabalho docente, e face a algumas situações que agora foram colocadas do ponto de vista de alguma quebra e interrupção em termos de investigação. E estou a falar, digamos, de todos nós colegas em termos docentes. Mas houve aqui um trabalho acrescido do ponto de vista pedagógico. Houve. E terão regulamentos das universidades da avaliação de docentes preparados para contemplar estas situações? Não estão. Não estão. Isso é importante porque ninguém pode, quer dizer, nem em relação aos estudantes, nem em relação, digamos, a todos os que estão neste processo, ninguém pode ficar para trás e ser prejudicado nessa matéria. Portanto, era essa também a situação que eu queria aqui, portanto, deixar nesta situação, enfim, nesta discussão que estamos a ter. Mas eu queria portanto, realçar aquilo que importa do ponto de vista de... nesta nova normalidade, ou naquilo que vier, digamos, e que surgir naquela situação de propostas, já que o balanço que estamos aqui a fazer de propostas, e que as instituições de ensino superior, nomeadamente as universidades, têm que ter, e eu aqui voltava à situação mais, se quisermos, alguma positividade também aqui nesta matéria, eu creio que nesta situação e nesta possibilidade de maior incidência ou alguma transição para o digital, é preciso as instituições chamarem, portanto, da nossa parte, docentes, e sou eu a falar com funções de gestão numa instituição, mas é preciso, de facto, chamar essa atenção para, portanto, o governo, para as próprias instituições, portanto, nós teremos esse debate, que é necessário atender prioritariamente à falta de equipamentos, à conectividade, e foi aqui nós sabemos que há, digamos, as grandes e as maiores desigualdades. É necessário garantir a estudantes, a professores, a disponibilidade de equipamentos, de serviços, aplicações, linhas de apoio, portanto, e isso, em algumas situações, por mais que digam que, e se quisermos ser corretos em relação a esta matéria, há algumas situações de facto complicadas. Outras escolas e outras instituições, enfim, mais preparadas não passariam por aí, e eu percebo relativamente, e sei, isso que eu conheço também, em parte, portanto, que há outras que não, que estas situações foram salvaguardadas. Por outro lado, é preciso destacar o seguinte, e isso também às instituições, e neste quadro às universidades, e é preciso aqui... Para concluir, Domingos, peço... Ok. Que esta matéria, portanto, daquilo que vier a ser a recuperação económica, portanto, e os planos relativamente que aí estão já no terreno e, enfim, é que se perde já, digamos, a pensar, porque se calhar as universidades não seriam capazes de pensar, que é necessário, de facto, haver aqui, digamos, consensos. E que haja, digamos, portanto, um reconhecimento, porque é com as universidades, é com a comunidade científica que nós com certeza iremos encontrar as vacinas, ou os retrovirais, ou, digamos, as medidas para poder ultrapassar situações complicadas do ponto de vista económico, do ponto de vista social e até tecnológico. E era, pronto, e ficava agora, se houver, digamos, ainda algum espaço para... Mas isso é... das universidades, esse papel que tem sido desempenhado. Muito obrigado, Domingos. Então, passo à Bárbara. Sim, só uma ou duas ideias para concluir também rapidamente, que a hora já vai avançada. Pegando só aqui numa questão que o Licínio tocou e o André também, sobre esta questão também da queda da produção, né, do facto da investigação estar parada. Isto não é só, ou seja, evidentemente que a investigação está completamente parada e estagnada e sem perspectiva de retomar uma certa normalidade na execução e é em todas as áreas, e é transversal a todas as áreas. De resto, uma das questões que surgiu mais em resposta precisamente ao inquérito tem muito a ver com a questão deste trabalho sazonal,
não diz respeito apenas às áreas laboratoriais, né? Diz respeito a toda a gente. Há muita gente que estuda festas, que estuda momentos específicos do ano, etc. Também a questão da mobilidade, que afeta todas as áreas por igual, a questão de uma quebra muito grande e da impossibilidade de fazer trabalho de campo, que diz respeito a muitas áreas por igual. Evidentemente que nas áreas laboratoriais, então, a queda foi abismal. Aliás, a Nature até tem estado a acompanhar esse processo e vai dando assim números com alguma periodicidade. Não deixa também de ser engraçado, ou nada engraçado na verdade, é que em relação à queda de produtividade, não é, dedicação ao trabalho em casa, as mulheres reportam uma queda superior a 5% relativamente aos homens, não é? Que é um número que dispara quando têm crianças a cargo ou ascendentes a cargo, e isto não é de menor. Mas também não é de menor que, ou seja, a FCT abriu, por exemplo, uma linha de financiamento específica de projetos de curta duração centrados na temática do género e particularmente nos efeitos da pandemia, mas quantos projetos sobre a matéria não serão colocados de parte, apesar de atingirem o limiar de mérito, com taxas de aprovação inferiores a 8%, que são esperadas, por exemplo, para os projetos que, entretanto, cujas candidaturas, entretanto, encerraram, não é? E, portanto, é importante também pensarmos isto de um ponto de vista mais estrutural e não apenas nesta perspectiva mais imediata e apenas dizendo respeito à questão da pandemia, porque, de facto, não nos podemos vir para esta superficialidade. E depois só acrescentar muito rapidamente a questão da democraticidade das instituições de ensino superior, que é uma coisa que diz muito respeito aos investigadores precisamente porque não acedem a ela, não é? Portanto, os investigadores, na grande maioria das instituições, estão barrados à participação nos órgãos de gestão desde logo por via do seu vínculo. E isso é uma abertura que o RGES dá e que as instituições, evidentemente, que aprofundam, mas esta passagem, esta transição para, de facto, um isolamento social, também implica que aqueles que já estão barrados à partida por via do seu vínculo na participação democrática das instituições de ensino superior fiquem ainda mais barrados, não é? Portanto, é precisamente essa falta dos encontros, das discussões e o isolamento progressivo que também nos preocupa no ponto de vista precisamente das tomadas de decisão e da democraticidade e do acesso a essas tomadas de decisão por parte dos investigadores. E termino. Muito bem, obrigado, Bárbara. Pronto, eu, antes de passar a palavra à Maniver para encerrar o debate, gostava aqui de fazer aqui duas ou três observações, em jeito de síntese. Solta, está bem? Foi um debate muito rico, muito diversificado, espraiou-se para muitas áreas diferentes e, portanto, não tenho aqui a pretensão de que isto seja uma síntese definitiva do debate, mas seguramente deu aqui contributos importantes para a nossa relação político-sindical. Uma nota prévia antes de entrar, de facto, na síntese, eu queria só dizer que nós tínhamos, à partida, mais ou menos 250 inscritos e, portanto, podia ter-se tornado difícil a gestão se nós tivéssemos optado por um regime, enfim, de microfone ligado, câmaras, com ruídos de fundos, contextualizados, etc. É uma decisão que é, evidentemente, como todas, discutível, foi a nossa. Esperamos ter alguma compreensão da parte dos participantes, dos colegas. A participação foi permitida, incentivada e concretizada, em larga medida, portanto, eu fiz esse esforço, e estou certo que futuramente encontramos melhores soluções, sendo que, eventualmente, uma delas pode ser presencial, em jeito de brincadeira. Muito bem. Então, eu queria agradecer as vossas intervenções, enfim, foram muito interessantes, qualificadas. Houve aqui controvérsia, antagonismo, isso é sempre muito, muito rico, muito enriquecedor para o nosso trabalho. E, de facto, nós vimos que esta é uma questão, enfim, é um problema multifacetado, dinâmico, mas que, para a FENPROF, para os seus sindicatos, não é? Aquilo que nos distingue, digamos, no ângulo de abordagem desta problemática, é justamente o facto de nós colocarmos no centro da sua leitura, da sua interpretação, digamos, o trabalho. Portanto, é isso que, enquanto sindicato, é esta, digamos, o nosso ângulo de abordagem dos problemas. E, nesse sentido, eu creio que há aqui algumas ideias a reter. Por um lado, não diabolizar o mundo digital. Não é? Isto é uma questão que resulta clara aqui do debate, mas também resulta outra, não é? Também não devemos olhar para ele de forma embevecida como panaceia para todos os males. Não é? Portanto,
é aqui uma solução de compromisso que, no fundo, é como escrevia há tempos um economista num jornal, digamos, esta questão é uma arena. Né? Portanto, há aqui uma correlação de forças, enfim, e depende da sua articulação, o sentido da aplicação do instrumento, que, como foi dito, também não é neutro. Portanto, também está fora de questão, enfim, para nós é um dado adquirido, a importância da Universidade Aberta enquanto universidade, instituição pública de ensino à distância, não é? Nesta lógica de ensino de formação ao longo da vida, que chega a públicos que, de outra forma, ficariam excluídos, muitas vezes de forma irremediável, da oportunidade de ingressar, frequentar o ensino superior, portanto, isso é um aspecto importante que também deve ser salientado. Também é um outro aspecto que é comum, digamos, é a ideia da importância da presença, do contacto, do espírito de comunidade e de entender o digital. Embora aqui, enfim, isto é sublinhado depois a prática, a ver vamos, não é? Portanto, o digital como complementar e supletivo. Não é? A universidade é um lugar para aprender a ser gente, a ser pessoa, ou pelo menos continuar a sê-lo, não é? Porque há trajetos educativos que são anteriores, e portanto, ensino superior, universidade, politécnico, dão continuidade. Portanto, neste sentido, eu creio que é fundamental preparar já, as instituições devem trabalhar já, e muitas delas estão a fazê-lo, e bem, preparar o ingresso dos estudantes, não é? Que vão entrar este ano no ensino superior pela primeira vez, em circunstâncias bastante improváveis e inusitadas, não é? Portanto, é importante prestar particular atenção a esta leva, digamos assim, de estudantes que vai ingressar. Outro denominador comum, e este até já referi anteriormente, é o subfinanciamento crónico do ensino superior da ciência. Não é? Portanto, nisto estamos todos de acordo. Depois, aquilo que diferencia é os interlocutores que escolhemos para exigir e reivindicar um financiamento adequado. Isto é um problema grave que não tem sido devidamente enfrentado pela tutela, pelos responsáveis políticos, e conviria aqui, talvez, diria eu, que neste contexto de incerteza, que não fosse sempre o trabalho, não é? Os trabalhadores, as variáveis de ajustamento, não é? Vou usar esta expressão um pouco tenebrosa. Portanto, eu creio que é possível encontrar aqui uma outra política económica para o ensino superior à ciência, mais sustentável, mais amiga do trabalho da economia, da sociedade, da cultura, menos para o mercado, menos competitiva e mais cooperativa, onde exista efetivamente mais trabalho e menos, se quiserem, num sentido que vocês sabem qual é, menos colaboração. Por outro lado, também estamos todos de acordo que houve uma belíssima resposta por parte da comunidade, seja por parte dos docentes, que com muito sacrifício se adaptaram num tempo recorde para fazer face a estes desafios, mas também dos estudantes, das suas famílias, mas também é importante não esquecer dos investigadores, que são sempre desvalorizados e secundarizados o seu papel no conjunto do sistema de ensino superior e ciência. Eles são sobretudo precários, trabalhadores precários, mas cujos contributos para a busca de soluções, no contexto até da pandemia, soluções epidemiológicas, de análise laboratorial, etc., foi muito exaltado, enfatizado, mas depois não há, digamos, a contrapartida da estabilidade laboral, de uma perspectiva de carreira, não é? E isso só teria vantagens do nosso ponto de vista. Depois foi também abordada uma questão que me parece importante, a questão da avaliação como medida, a necessidade de inovar pedagogicamente e apostar numa maior diversidade de mecanismos, de instrumentos, não é? E aqui temos de ser, enfim, inventivos para melhorar os processos de ensino-aprendizagem, e sobretudo aqui um desafio que se coloca, diria eu, é que esta necessidade, esta exigência, surge num contexto em que, ao longo de vários anos, se tem assistido a um contínuo desinvestimento na componente letiva ou pedagógica. No contexto das instituições, aquilo que conta, aquilo que é, digamos, que produz maior reconhecimento social, pelos pares, se quiserem, é a atividade de investigação. Uma certa atividade de investigação. E, portanto, desinvestiu-se e agora temos aqui estas condições, esta oportunidade, se quiserem, para poder, enfim, regressar a um caminho que deveria ter sido trilhado anteriormente. Outro aspecto é que, é importante, e vou concluir, há aqui linhas de continuidade, há problemas que existiam e se revelam agora mais agudos, outros novos, portanto, há aqui, se quiserem, uma nova configuração do ensino superior da ciência, que, para a FENPROF, evidentemente, não pode perder de vista a centralidade do trabalho, na busca de soluções, na resolução destes desafios. E eu queria terminar com duas notas. Uma, não podíamos estar mais de acordo, creio eu, com esta ideia de que as instituições de ensino superior, em larga medida, abdicaram de reivindicar
à tutela ao governo, aos responsáveis políticos, não é? Portanto, exercem pressão, e os últimos anos com o PREF-PAP, entre outras coisas, foram bastante sintomáticos, bastante ilustrativos disto que estou a dizer, exercem pressão sempre de forma sistemática e reiterada sobre o mesmo conjunto de sujeitos, não é? Que fazem parte da academia. Portanto, eu diria que, em vez de se exigir, não é? Seria melhor exigir mais abertura de concursos para ingresso nas carreiras e não reproduzir uma certa lógica autodestrutiva, corrosiva, se quiserem, social-darwinista, é? Que está sempre a recorrer aqui a um exército de trabalhadores, de investigadores, de falsos docentes convidados, mão de obra descartável, que trabalha num regime, e isto foi dito, algures, muitos saberão, deve trabalhar num regime de elevada rotatividade, não é? E que olha para o lado e só vê adversários, não vê colegas, não há colegialidade, não há ambiente académico, há uma corrosão desse ambiente, e, portanto, sem ter qualquer consideração, enfim, pela devastação e pela destruição que isso cria, não é? Do ponto de vista humano e social. E, por fim, para terminar, e passando a palavra ao Mário Nogueira para encerrar, só para, enfim, eu gostava de dizer, a dada altura, falou-se aqui de uma ideia que aparece muitas vezes na comunicação social, que é a ideia do novo normal. Não é? Eu sempre que ouço o novo normal, tenho assim alguns calafrios, soa-me sempre a apertar o cinto. Não é? Portanto, eu diria que apertar o cinto é um tipo de formação de ensino e de aprendizagem que os portugueses, pelo menos os que vivem do seu trabalho, já têm de sobra. Não é? Portanto, talvez seja a altura de, enfim, de não voltarmos a este novo normal ou de não caminharmos neste sentido. E com esta termino, com esta observação, e passo a palavra para encerrar este debate, agradecendo mais uma vez a participação de todos. Em nome da FEDPROF, passo a palavra ao Mário Nogueira para encerrar o debate. Força, Mário. Sim, a primeira coisa é agradecer a todos os que estiveram aqui connosco, à Bárbara Carvalho, ao Domingos Queira, ao Fernando Mira da Silva e ao Licínio Lima. Dito isto, por ordem alfabética também, para não ferir suscetibilidades, e portanto aqui não há importância, nem que não sei pelo mais para o presencial, nem pelo mais para a distância. Foi assim. Epá, duas ou três notas muito rápidas que eu acho que devem aqui ficar e que, no fundo, eu tenho estado em muitos debates que tenho havido sobre isto, também no básico e secundário, no ensino superior, também com os nossos colegas do departamento, e as questões não são muito diferentes. Não são muito diferentes. E a primeira coisa que eu acho que é mal fazer-se um debate deste, é pena, é que ele seja impulsionado por uma situação emergencial, que foi aquela que vivemos, e depois se faça, pensando no futuro, num quadro de subfinanciamento, porque às vezes depois acabamos por ser levados, não estou a dizer nós aqui, não foi esse o caso, mas, por exemplo, de alguns debates e, enfim, alguns comentários até que eu tenho ouvido, nomeadamente em canais de televisão, ainda ontem o professor Cruz Serra, vão muito naquele sentido de também ver como é que se vai conseguir, e também por informações que universidades, estou-me a lembrar de Évora e outras, fizeram chegar aos docentes, muito no sentido de ver que, já que aprendemos alguma coisa com isto, vamos ver como é que aproveitamos isto para poupar umas massas também, porque a malta está aqui um bocado à rasca e tal. E ainda ontem, professor, o reitor da Universidade de Lisboa, na televisão, uma coisa que ia dizendo era: se nós formos para o presencial, eventualmente vamos ter que ter grupos mais pequenos, turmas mais pequenas. Isto pode exigir mais docentes e nós não temos dinheiro para isso. Epá, mas, e depois concluía, mas eu conheço bem os docentes da nossa universidade e sei que eles são capazes de trabalhar para além dos seus limites horários, sei que eles são capazes de não deixar o trabalho por fazer. Vamos recorrer àquilo que há muitos anos não recorremos, que é a monitores, a estudantes em doutoramento, ou seja, a precariedade e a abusos sobre os próprios direitos, neste caso horários, de trabalho das pessoas, e não pode ser. Os professores foram muito elogiados nesta fase, em todos os setores de ensino, obviamente, nesta fase da pandemia, porque os professores foram, de repente, e que foi muito ali em cima dos dias da Páscoa, e eu recebemos mails até de colegas que diziam: eu passei o meu fim de semana da Páscoa a ler os papéis do Zoom e das plataformas e do não sei quantos, porque em pouco tempo foram aprender, foram comprar, porque não tinham os equipamentos necessários, ou tinham, mas também tinham o cônjuge ou os filhos, toda a gente em casa, cada um numa sala a trabalhar à distância, ninguém tem
computadores para toda a gente, porque foram reforçar a conectividade, porque foram procurar os alunos, porque foram desenvolver estratégias para poder avaliar a distância, porque permitiram que as suas casas e a sua vida pessoal fosse invadida pela profissão, porque deixaram de ter horas, porque começavam às 8 e acabavam à meia-noite, não é? E, portanto, eu até acho que numa fase como aquela que nós tivemos, em que nós vimos, e eu disse a alguns colegas, pá, está bem, pá, mas estamos numa situação absolutamente excepcional, e nós vemos aqueles profissionais de saúde ali, que parecem uns astronautas, a lidar diretamente com a malta, que está completamente infectada e estão ali, pá, é uma fase de exceção. E numa fase excepcional, eu admito que isto aconteça. Agora, o professor não é um missionário, nem faz parte daqueles movimentos de voluntariado por aí. E, portanto, do ponto de vista profissional, a minha opinião, e esse é um dos perigos de fazer uma discussão destas num quadro de subfinanciamento, é preciso que haja regras, é preciso que haja respeito, nomeadamente por direitos destes, e é preciso que não haja um abuso das pessoas, seja no plano da precariedade, seja neste caso também do sobretrabalho, como aqui se falou, e que, portanto, agora é preciso regularizar as coisas. Eu diria que, eu acho que a Universidade Aberta é uma excelente resposta que nós também temos e que em muitos casos até dá respostas que provavelmente não poderiam ser dadas de outra forma, mas a última coisa que eu acho que nós poderíamos ter um dia destes era que em Portugal a Universidade Aberta fosse a única que continuasse a ter portas para abrir, porque as outras passavam a ser, assim, todas um bocado distantes, se não completamente, mas pelo menos nesse tal de regime misto. Agora, que todos aprendemos com isto, aprendemos até nós, por isso estamos aqui a fazer este debate à distância, coisa que raramente fazíamos e que já fizemos, ou até há dias, com 218 delegados sindicais, fiz um plenário de delegados sindicais, que era a última coisa que me passava pela cabeça. Agora, isto deve complementar e, em minha opinião, aprendemos e ainda bem que tivemos essa oportunidade, foi pena ter que ser nas condições em que foi. E, portanto, a distância, a tecnologia, o meio digital permite-nos, de facto, complementar a atividade docente, a atividade educativa, também a nossa ação sindical, tudo isso, mas não a pode substituir. Esse é que é o risco e, em alguns casos, às vezes, não estou a falar deste debate em particular, claro, E há essa tendência para dizer, calma, que agora é que nós descobrimos aqui uma maravilha, que é esta de podermos ter as aulas à distância. Os problemas, ontem, eu há pouco dizia, antes de nós começarmos, comentava que ontem até concordei com o que dizia a doutora Luz Rodrigues, precisamente a este propósito, depois o Domingos perguntou-me o que era e nós começámos e nem tive tempo. Não, mas era precisamente a dizer que tudo aquilo que nós hoje já sabemos sobre o que foram problemas provocados, alguns problemas antigos que se agravaram, noutros casos problemas novos, problemas provocados por este tempo em que deixou de haver presencial e o ensino passou a ser à distância, nomeadamente aprofundamento de desigualdades, por razões as mais variadas, e às vezes nós falamos quase só quando falamos nas desigualdades que surgiram, que têm a ver com o problema das famílias, económicos, sociais, pois também tem a ver muito com isso, até de famílias que não tinham problemas desses e de repente perderam rendimentos, perderam emprego, entraram em layoff e, portanto, de falta de acompanhamento dos pais dos próprios estudantes, porque há pais que puderam fazer acompanhamento e, noutros casos, até por iliteracia digital, não o fizeram, mas também por outros motivos, de outro tipo de dificuldades também que os alunos têm. Mas, como dizia a doutora Luz Rodrigues, os danos deste trabalho à distância provavelmente estão muito longe de poderem ainda ser avaliados, porque aquilo que nós já conhecemos são as pontas do iceberg, que vão aparecendo em tão pouco tempo que isto acabou. É evidente que nós não sabemos como é que vai ser o mês de setembro, o outubro, aliás, as previsões são as piores, não é? É que isto vai ter uma nova vaga, é que vai ficar tudo outra vez numa situação de, se não for confinamento para todos, para aí caminha. E, portanto, parece-me a mim que nós temos obrigação, temos condições e obrigação de nos podermos preparar para uma situação, novamente, para uma resposta de emergência. Mas essa, de facto, deve ser a última. E, portanto, em nossa opinião, e esta tem sido a nossa posição neste debate, em nossa opinião, claro que o presencial não é substituível, pode ser complementado, mas não é substituível. E, portanto, aquilo que é preciso também pensar é como é que nós vamos preparar-nos para dar uma resposta no presencial, mas que, simultaneamente, não corra riscos. Por exemplo, a Direção-Geral da Saúde e o Ministério da Educação, agora indo aqui ao básico e secundário, vem com normas, por exemplo, para a organização das escolas no próximo ano, que não se compreenda.
não se compreende porque é que em determinados espetáculos, em determinados espaços, não podem estar ao ar livre 20 pessoas, ou só podem estar até 20, e, por exemplo, se vem dizer que numa sala de aula o distanciamento, quanto muito, é de 1 metro, e é assim se for possível, porque as turmas devem manter o mesmo número de alunos. Se que aqueles que são, por exemplo, professores de grupo de risco, eventualmente poderão ficar em casa, mas até se não houver forma de os substituir, vão ter que ir trabalhar. Quer dizer, há aqui... O problema, cá está, é sempre o mesmo, não é? Tem a ver com as questões de financiamento e dos gastos. Eu penso que o nosso país, de facto, vai entrar numa situação muito complicada do ponto de vista da economia, aliás, já está. Nós tivemos este orçamento suplementar, que não veio dar resposta do ponto de vista daqueles que eram os problemas maiores das pessoas que tiveram, foram vítimas, enfim, desta situação toda que aconteceu. Já se fala agora no orçamento retificativo para este ano, vamos ver se ele não trará mais cortes no financiamento dos serviços públicos, também no ensino superior e na educação de uma forma geral. O orçamento de 2021, não sei, é aquilo que já conhecemos das propostas do professor António Costa e Silva, não são assim tão diferentes do que seriam só do professor António Costa, ou do nosso primeiro-ministro, não é? Do ponto de vista das propostas que aí vêm. E, portanto, eu acho que nós vamos ter aí um tempo, que é um tempo muito complicado, do ponto de vista da economia em Portugal, do financiamento também do ensino e da educação, e isso vai, com certeza, ou pode refletir-se também no funcionamento das instituições. E por isso é que eu acho que é muito perigoso que nós possamos, neste contexto de subfinanciamento, enfim, daquilo que são também as funções sociais do Estado e o funcionamento das instituições que lhes dão corpo, que lhes dão resposta, nós estamos a discutir o que é que pode ser o futuro. Podemos dar passos empurrados por essa dificuldade, por vista da nossa economia, que são passos que depois vamos ter dificuldade em retroceder, se for necessário fazê-lo. Portanto, nós não terminamos aqui, pelo contrário, esta discussão e este debate, ele é complexo, não é? E vamos ter que o continuar, porque, na verdade, neste momento, eu acho que mais em relação ao futuro e em relação a como é que as instituições, o ensino superior, as universidades, o politécnico, no privado ou no público, à distância ou presencial, o que é que nós vamos ter no futuro próximo, eu acho que ainda estamos muito longe de saber e, portanto, vamos ter que continuar a discutir e vamos ter que continuar a ouvir aqueles com que às vezes nos identificamos mais, aqueles que também nos trazem contributos que se calhar nem pensámos neles, porque não sendo propriamente a nossa linha de posição e de opinião, muitas vezes acabamos por não refletir em torno de outros aspectos que também são importantes e, portanto, acho que aqui a experiência da Universidade Aberta é muito importante também para o futuro, se ele continuar a passar, pelo menos em parte, por esta resposta à distância. E, portanto, agradecer-vos e com a certeza que se calhar ainda vos vamos pedir um dia destes mais algum contributo e mais alguma ajuda, porque nós temos que mesmo discutir sobre isto. E num contexto, já agora dizer, quer em relação aos investigadores, quer em relação aos docentes, e não só, não é? Mas uma vez que são esses que representamos, que não podem, seja qual for a solução, seja qual for o caminho, seja qual for a opção, seja um regime mais presencial ou mais à distância, ou misto, penso que vai passar, pelo menos no futuro imediato, por aí, os direitos, esses têm que ser respeitados e salvaguardados. Como dizia aqui o André, o novo normal, e não foi por ter sido aqui dito por Domingos, é hoje uma frase, aliás, muito repetida, e que eu há dias até fazia um editorial a partir daí. O novo normal, às vezes, dá a ideia que é algo que vai ser novo, porque estamos a viver num quadro novo, mas depois a natureza das medidas desse novo normal acaba por ser a mesma do velho normal, ou seja, nós às vezes deparamos que, bom, e este é o novo normal, mas com as velhas medidas sempre, depois com uma ou outra adaptação. E, portanto, neste caso dos direitos das pessoas e neste caso dos docentes, né? Eles têm que ser respeitados, isso sem dúvida, e como dizia o Domingos, admito que sim, de facto, às vezes há áreas onde nós também temos mais dificuldade de entrar. Uma é, por exemplo, o ensino privado, o ensino superior privado. Estamos há não sei quanto tempo a tentar ter um contrato coletivo de trabalho e a tentar que o próprio ministro possa regulamentar o que o Regies prevê para que possamos avançar na negociação desse contrato. O mesmo em relação
ao ensino à distância e, portanto, aos docentes que trabalham no ensino à distância, e que o Domingos dizia há pouco que eram quase 24 horas, 7 dias por semana, não é? Mas que tem que ter regras, não pode ser assim, as pessoas não podem deixar de ter vida. E, portanto, nós temos que também dar um pouco mais de atenção nessa vertente, é isso mesmo, e relativamente aos investigadores, evidentemente que nós temos também que perceber que há ali toda uma área de grande exploração dos investigadores e de precariedade, que aliás nos levaram ainda esta semana, na segunda-feira, a uma reunião com a ACT a propósito do que se passa nessas IPSFL, portanto as instituições privadas sem fins lucrativos, em que, de facto, em alguns casos, temos investigadores há 10, há 15, há 20 anos e bolseiros, né, que continuam numa situação de precariedade completa. Com esses, foi, aliás, a senhora inspetora-geral até nos veio dizer: bom, é um problema importante, mas sabe, nós temos que dar mais atenção aos problemas da construção civil, porque aí as pessoas, coitadas, ficaram desempregadas e até tiveram muitos cortes da remuneração, e nós tivemos que explicar qual é que era o rendimento mensal do investigador, e que a maior parte deles também estava agora sem receber nada, tinha sido posto fora, e lá conseguimos que a senhora ficasse um bocadinho mais sensibilizada e que no mês de setembro vá avançar com inspectores da ACT em pelo menos uma ou duas destas instituições por região, porque na verdade, em alguns casos, é absolutamente inadmissível que no mesmo centro de investigação estejam... aliás, eu acho que alguns investigadores nem perceberam que tinham assinado contratos que não eram com as universidades. Só perceberam quando agora recorreram ao PrEP-PAP, pensavam que iam ter o seu vínculo regularizado, e de lá, do PrEP-PAP, disseram-lhes: não, vocês têm razão, porque de facto dão respostas a necessidades permanentes, só que o vosso contrato é direito privado e, portanto, não podem entrar para a função pública. Ora, se é de direito privado, então quer dizer que o Código de Trabalho se aplica aqui, para o bem ou para o mal, já deveriam ser, pelo menos ao fim do terceiro contrato, quando entrassem no quarto, já deveriam ter visto convertido num contrato a termo definitivo e, portanto, sem termo. Mas isso não aconteceu. Portanto, há uma ideia que para os investigadores há-se uma espécie de uma terceira via, que é não são do público nem são do privado e, portanto, são assim de uma coisa qualquer que não tem direito nenhum. E isso foi o que nos levou. Reunimos com a ACT finalmente. Eles finalmente também parecem irão desenvolver aqui algumas iniciativas de fiscalização, e isso é importante porque, de facto, a investigação no nosso país e a tecnologia está sempre a levar rasgados elogios dos nossos governantes, mas depois basta levantar o tapete para ver como é que eles escondem tudo o que se lá passa. Olha, obrigado uma vez mais, e vamos então terminar e encontrar-nos-emos numa próxima oportunidade, com certeza, porque foi importantíssimo termos aqui as vossas três posições, que eu acho que foram mesmo complementares, porque... fomos uma ponta à outra e tivemos também aqui a situação intermédia que nos permite, com certeza, agora construir a nossa posição. Falta acabar, como disse o André, mas que iremos no próximo dia 22, portanto, na próxima semana, continuar a trabalhar nela. Obrigado, sim. A capacidade de responder a esta situação tem de se debater. Nós estamos a discutir o que é que pode ser. Podemos dar passos empurrados por esta. Não se aprende a democracia a não ser praticada. Não se aprende a cidadania ativa a não ser. O esforço e o empenho que foi colocado neste processo, apesar das enormes dificuldades que tivemos, e aqui, aí. E curiosamente, o que eu me lembro, isso é. Precisamos que as pessoas não sejam deixadas na mão, não é?